daqui a pouco a bola vai rolar. Vai rolar, vai rolar. E a nação corintiana solta a voz. Vai, Corinthians! Vem aí mais uma jornada esportiva da Rádio Coringão. Jornada Esportiva Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões. Apoio, Galera Bet, Gaviões da Fiel Torcida, Toxinha Confecções, Clínica Segunda Geração. Rádio Comunitária Itaquera, autorizada pelo Ministério das Comunicações e Anatel. ZYU 917, FM 87,5 MHz. A rádio oficial de Itaquera. Galera Bet é uma plataforma. Jornada Esportiva Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões e Rede Corintiana de Rádios. Apoio, Galera Bet, Gaviões da Fiel Torcida, Toxinha Confecções, Camisa 12, SG Despachante. Rádio Coringão, com o Corinthians, onde ele estiver. Galera Bet é uma plataforma que te possibilita fazer seus jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceiro dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 em apostas para fazer na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante e não é adequado para resolver problemas financeiros. E também é expressamente proibido para menores de 18 anos. Rádio Comunitária Itaquera, autorizada pelo Ministério das Comunicações e Anatel. ZYU 917, FM 87,5 MHz. A rádio oficial de Itaquera. Você, corintiano, seja mais um gavião. Associe-se aos Gaviões da Fiel. Sendo um associado, você tem descontos em caravanas, ensaios, produtos oficiais na loja Gaviões e descontos em festas da entidade. Lembrando que você deve apresentar o recibo comprovando que está em dia. Não perca tempo. Compareça na rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, e seja um gavião. Informações 11-3333-4077 ou ainda pelo WhatsApp 11-94298-9699. Contribua com os Gaviões da Fiel, pagando sua mensalidade em dia. Precisando resolver seus problemas e não tem despachante? Fale com a SG Despachante. Cuidamos da transferência do veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículo, CNH e outros serviços. Contamos com serviços de delivery para coleta e retirada de documentos. Entre em contato pelo telefone 11-2092-2088 ou ainda através do e-mail sgdespachante@outlook.com. Já pensou em ter um show da bateria dos Gaviões da Fiel em seu evento? Casamento, aniversário, formatura, confraternização, corporativos e eventos em geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-5391. Bateria Ritmão. Toxinha Confecções. Confeccionamos vários tipos de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times, camisetas, shorts, agasalhos, moletons, abadás e muito mais. Toxinha Confecções. Faça já o seu orçamento. Informações 13-97405-5998. Toxinha Confecções. Venha fazer parte da Camisa 12 e tenha descontos em ingressos, caravanas, festas e materiais da loja. Entre em contato pelo WhatsApp 11 98684-4331 e seja mais um jogador das arquibancadas. De torcedor para torcedor. Rádio Coringão. Futsal. Habilidade. Técnica. Arte. Jogadas espetaculares. Dribles desconcertantes.
toques de primeira. Emoção. Garra. Prepare-se. O Corinthians em mais uma partida. E a nação vai junto. Vai, Corinthians. O show vai começar. E a transmissão mais corintiana domina o pedaço. No ar. Rádio Coringão. Sejam bem-vindos a mais uma transmissão aqui na Rádio Coringão em parceria com a Rádio Livre Gaviões, Rádio Camisa 12, Rádio Cidade Agora, Rádio Comunitária Itaquera, Rádio Web Javé, Rádio Memória Corintiana e youtube.com/blogdovitão. Hoje é dia do Corinthians, dia sagrado, dia 1º de setembro, dia de futsal e dia de mais uma partida válida pela Liga Nacional de Futsal. Daqui a pouco a bola rola em quadra aqui no Ginásio Poliesportivo Vlamir Marques, em solo sagrado de Parque São Jorge, para Corinthians e Taubaté, pela 21ª rodada da primeira fase da Liga Nacional. Mas, antes daquele nosso pré-jogo com Alex Dinati diretamente da quadra, dos comentários de Elinho e da narração de Richard, convidamos você, ouvinte, para participar conosco desta transmissão. Interaja pelas nossas redes sociais, Facebook, Instagram e YouTube. Siga e curta as nossas páginas, @RadioCoringão, @FielTorcidaJovemCamisa12 e @GaviõesOficial. E claro, envie sua mensagem com nome e a cidade de onde está falando ao nosso WhatsApp, 11 97608-2917. 11 97608-2917. Boa noite, Alex Dinati, você está me escutando? Sim, escutando e muito bem, Fernanda Constantino, muito boa noite a você, a toda fiel torcida corintiana ligada conosco, sempre aqui em radiocoringão.com, rapaz, radiogaviões.com.br, tamo junto, a rede corintiana de rádios, saudando você, fiel torcedora corintiana. Ah, é o dia do Corinthians, é o dia de celebrar mais um ano de vida do Esporte Clube Corinthians Paulista, a razão da nossa existência, que te emociona, que te traz para dentro da quadra, que te traz para dentro do maior movimento popular existente no planeta. Ah, Corinthians, é só você mesmo. E para falar de Corinthians, nesta noite de sexta-feira, nada melhor, claro, do que o nosso tradicionalíssimo Futsal do Timão, atual campeão da Liga Nacional de Futsal, reta final de Liga Nacional de Futsal, pelo menos da fase classificatória, né, Fernanda? O Timão pega o Taubaté hoje aqui no Ginásio Vlamir Marques, o Parque São Jorge, templo sagrado do nosso futsal. Corinthians e Taubaté, nesse instante, aqui bem pertinho de mim, fazendo esse aquecimento lá do lado esquerdo da quadra, para você que nos acompanha do computador, do celular, de onde você estiver nos acompanhando. Deixa eu dar uma força aqui para a rapaziada do Taubaté, Fernanda, hora do repórter mostrar as habilidades com la pelota, tá ligado? Desculpa, não te vi. Deu certo, né? Pelo menos passei a bola para outro lado, não passei vergonha, né, Fê? Você viu já essa, tá, né? Ótimo. Já então... estamos no lucro da equipe. Então, é o seguinte, dizia eu que do lado esquerdo da quadra, para você que está nos acompanhando do seu celular, do seu smartphone, do seu laptop, do seu... sei lá, qualquer equipamento que você estiver acompanhando a gente aí, do lado esquerdo do seu rádio, como diriam os antigos, está o Taubaté fazendo o trabalho de aquecimento com a camisa azul, shorts brancos, meiões azuis, e o Corinthians aqui bem em minha frente, lado direito da quadra, todos os atletas à disposição do técnico David Hudson, exceto dois. O Alan, né, que está fora, se preparando, claro, para a fase final da Liga Nacional de Futsal. E o Bebê,
por um desconforto na coxa, o nosso Gustavo Bebê está fora da partida de hoje também, mas daqui a pouco eu passo todas as informações. O Timão, lembrando, Fernanda, muito importante, né, para a fiel torcida que está acompanhando a gente, é reta final de Liga Nacional de Futsal. Este é o antepenúltimo jogo do Corinthians em 2023 na fase de classificação. O Corinthians está em décimo lugar, né, Timão? Está, por enquanto, com 29 pontos na tabela. A campanha de 7 vitórias, 8 empates e 5 derrotas. 55 gols a favor, 45 gols contra. São 10 gols de saldo. Oh, agora é fácil fazer conta matemática, né? Tirando 55 de 45, tá bom. E 48,3 de aproveitamento nesta atual fase da Liga Nacional de Futsal. Décimo lugar para o Coringão. Ainda dá para faturar aí mais esses 9 pontos restantes, né? 3 hoje, mais 3 contra o Muarama fora de casa e mais 3 contra o Foz Cataratas aqui no ginásio Vladimir Marques. Mas isso é papo para as próximas rodadas, só para situar a irmã corintiana e o irmão corintiano conectado conosco na Rede Corintiana de Rádios. Seja muito bem-vinda, seja muito bem-vindo. Vem curtir o futsal com a gente no dia do Corinthians, dia do corintiano, dia 1º de setembro. Ah, lá no Bom Retiro, em 1910, a história começou e cabe a nós continuarmos. Perfeito. Boa noite para o nosso comentarista. Boa noite, Alinho. Boa noite, Fê. Boa noite, Ginardi. Boa noite, Richard. E boa noite especial, né? A nação corintiana. Hoje, né, um dia muito mais do que especial, né? Além de poder agradecer a Deus por me dar essa oportunidade de estar falando do Corinthians, hoje não teria momento melhor do que falar do Corinthians no dia do seu aniversário, né? Os nossos 113 anos aí, não só eu, mas como todo torcedor alvinegro, tenho um agradecimento ao Corinthians pela sua existência, pela sua raiva, pelo seu amor, por tudo que ele passa pra gente. Então, vamos aí, com fé em Deus e São Jorge Padroeiro, para mais uma transmissão aí. E que o Corinthians consiga nos presentear hoje, né? A equipe, né, de futsal do Corinthians consiga nos presentear hoje com uma vitória sobre a grande equipe do Taubaté, né? Que não podemos desmerecer, né? Mas é aquele negócio, a gente joga em casa. Como o Alex tinha dito, a gente tem alguns jogadores, algumas peças que não vão estar jogando hoje. Mas pelo fato de se tratar de um dia muito especial, né? Aniversário do nosso grandioso Corinthians, 113 anos, e um jogo ser aqui em casa, tem tudo para que a gente consiga sair com a vitória e esses 3 pontos aí para poder dar uma subida na tabela. E vamos ver o que dá aí para frente. Vamos que vamos, vai Corinthians, e parabéns, parabéns Corinthians. Exatamente, dia místico, né? 1º de setembro. Vamos ao nosso bloco de apoiadores. Meu ponto aqui já berrou. Nós já voltamos para Corinthians e Taubaté pela Liga Nacional. Jornada Esportiva, Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões e Rede Corintiana de Rádios. Apoio, Galera Bet, Gaviões da Fiel Torcida, Toxinha Confecções, Camisa 12, SG Despachante. Rádio Coringão, com o Corinthians, onde ele estiver. Galera Bet é uma plataforma que te possibilita fazer seus jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceiro dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 em apostas para fazer na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante e não é adequado para resolver problemas financeiros. E também é expressamente proibido para menores de 18 anos. Rádio Comunitária Itaquera, autorizada pelo Ministério das Comunicações e Anatel. ZYU 917, FM 87,5 MHz. A rádio oficial de Itaquera.
Você, corintiano, seja mais um gavião. Associe-se aos Gaviões da Fiel. Sendo um associado, você tem descontos em caravanas, ensaios, produtos oficiais na loja Gaviões e descontos em festas da entidade. Lembrando que você deve apresentar o recibo comprovando que está em dia. Não perca tempo. Compareça na rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, e seja um gavião. Informações 11-3333-4077 ou ainda pelo WhatsApp 11-94298-9699. Contribua com os Gaviões da Fiel, pagando sua mensalidade em dia. Precisando resolver seus problemas e não tem despachante? Fale com a SG Despachante. Cuidamos da transferência do veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículo, CNH e outros serviços. Contamos com serviços de delivery para coleta e retirada de documentos. Entre em contato pelo telefone 11-2092-2088 ou ainda através do e-mail sgdespachante@outlook.com. Já pensou em ter um show da bateria dos Gaviões da Fiel em seu evento? Casamento, aniversário, formatura, confraternização, corporativos e eventos em geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-5391. Bateria Ritmão. Toxinha Confecções. Confeccionamos vários tipos de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times, camisetas, shorts, agasalhos, moletons, abadás e muito mais. Toxinha Confecções. Faça já o seu orçamento. Informações 13-97405-5998. Toxinha Confecções. Venha fazer parte da Camisa 12 e tenha descontos em ingressos, caravanas, festas e materiais da loja. Entre em contato pelo WhatsApp 11 98684-4331 e seja mais um jogador das arquibancadas. De torcedor para torcedor. Rádio Coringão. Corinthians, dia 1º de setembro de 1910, estamos aqui diretamente do ginásio do Parque São Jorge, o popular Vani Magris, para trazer para vocês todas as emoções de Corinthians e o nosso glorioso time do Taubaté. Jogo válido pela 21ª rodada da Liga Nacional de 2023. Nós estamos em 2023, mas o Corinthians habita nos nossos corações. Feliz, feliz, feliz daquele que tem Corinthians no coração. Feliz daquele que é corintiano. Feliz daquele que está no ginásio do Parque São Jorge hoje para acompanhar o jogo do Corinthians. Feliz daquele que está em qualquer ponto do planeta comemorando. Hoje deveria ser feriado mundial, nem nacional, é feriado do mundo, porque o maior clube desse planeta faz aniversário. 113 anos de história. Ah, meu Corinthians, você que dá nos alegria, você que nos dá tristeza, você que sempre faz as coisas tudo pra gente, você que dá alegria, dá tristeza, mas sempre, sempre estamos ao seu lado, Corinthians. Parabéns, Corinthians, por 113 anos de história e de muita glória. Parabéns pra Fernanda Constantino, pra Alex Dinardi, pra nosso grande Hélio Salles, que tá aqui, também pra minha pessoa que vos fala, e todos os corintianos que nos ouvem, porque feliz daquele, porque o Corinthians é a alma do torcedor. Ah, meu Corinthians, a alegria do povo. Boa noite, Alex Dinardi, feliz 2113 anos. Fala, meu caro Richard de Paula, é isso aí, boa noite. Olha quem tá dando boa noite pra você aqui, ó. Oh. Fala, Richão, beleza? Meu grande Marcelo Galho aqui, passando aqui pra te deixar um abraço. Grande. Eu, Marcelo Galho, o maior treinador de goleiros da história da humanidade, Alex Dinardi. Esse é fera, né, Richard? Ele é bom em excesso, ele é bom demais. Exatamente, bom demais. Exatamente. Richard, muito boa noite, feliz Corinthians pra você, meu irmão. Sempre uma honra defender o Corinthians ao seu lado. É isso, estamos aqui na beirada da quadra, as equipes já estão no vestiário, a arbitragem já aguarda ali na porteira, na famosa porteira do Parque São Jorge, porque daqui a pouco a bola vai rolar para Corinthians e Taubaté Futsal. É, Liga Nacional de Futsal, reta final dela, 21ª rodada, e o Timão tentando aí, né, Richard, melhorar um pouquinho na tabela, tentar a 8ª vitória
no, na competição. Mais uma vitória no dia do Corinthians, né, Richard? Pô, cara, não é obrigação nenhuma, mas pô, vamos fazer essa, né, cara? O Taubaté não ganhou de ninguém, bicho. O Taubaté de 20 jogos ganhou apenas 3. Não vai ser hoje, né, Richard De Paula? Não vai ser hoje, porque hoje o Coringão vai vencer, como sempre. Tem uma mística aí que o pessoal fala que jogar dia 1º de setembro dá um azar danado aí, ou nos últimos retrospectos do Corinthians no campo, deu um problema danado. Meu cara, Alex Dinardi, o senhor falou de arbitragem. Sim. Quem apita a peleja de hoje? Ah, vamos lá. Arbitragem com... Pode ir, vinheta, pode ir, vinheta. Fique de olho no apito. Ah, Richard De Paula, depois da vinheta que eu ouvi bem baixinho, mas beleza, é o senhor Bruno Correa, ele quem lidera a arbitragem na noite de hoje aqui no Vlamir Marques do Parque São Jorge, auxiliado pelo árbitro número 2, Humberto José Júnior, além da anotadora, dona Michele Nascimento Silva, e do cronometrista, o senhor José Eduardo Costa de Matos. Esse é o quarteto da arbitragem para Corinthians e Taubaté daqui a pouco aqui no Vlamir Marques. Você tem o professor David Hedson aí, consegue falar com ele agora? Eu só ia pedir aqui para dona Letícia, que eu não estou encontrando ela aqui. Ela sumiu, na hora que você encontra a Letícia, enquanto isso vamos trabalhar um pouquinho. Vamos. O professor Nelson Leandro já escalou o time do Taubaté lá do Vale do Paraíba? Escaladíssimo. Ah, ao som da batucada da Uruca. Como vem? O time do Taubaté vai voltar lá pro Vale do Paraíba, utilizando o Vale do Pernambucano. É, rapaz, o Taubaté que tem no gol uma prata da casa corintiana, o 92, camisa número 92 pro Joe. Joe no gol da equipe do Taubaté, ex-corintiano. 5 Luiz Fernando, 15 Lucas, 29 Luiz Felipe e 9 Fabinho. Repetindo a equipe do Taubaté: 92 João, 5 Luiz Fernando, 15 Lucas, 29 Luiz Felipe e 9 Fabinho. Técnico Leandrinho, Nelson Leandro Reis no banco. Tem o camisa número 1, Donha, o 11, Tomás, o 18, Gustavo, o 16, Júlio Emerson, olha só, Júlio Emerson, o 97, Vitinho, 17, Juninho, 98, Foguinho, 27, Rafa Smigol e o número 8 é o Nenê. 8 pra Nenê, é o capitão do time, Richard De Paula. Esse é o time do Taubaté que vai apanhar como nunca apanhou na história. O time do Taubaté que tinha um ginásio lá, que era o da ADC Ford, que era um ovo ginásio. Fizemos um jogo lá, eu e Alex da Mata, fazendo o jogo de trás da quadra. Foi a primeira vez que eu narrei um jogo no fundo do quadra, e foi uma experiência bem interessante. O pessoal lá foi super gentil e arrumaram uma extensão de mais de 50 metros para nos dar energia. O professor David Hedson, cabra da peste, já escalou o time do povo? Escaladíssimo! Ah, ao som de hino de clube mais lindo do planeta! Ah, com essa introdução dos anos 60, Alex Dinardi, como vem o Esporte Clube Corinthians Paulista, que faz 113 anos hoje. Outra vez em quadra, a mística da camisa mosqueteira. Camisa número 3 para Lucas Oliveira, é o goleiro do Timão. 2, Tatinho, 6, Daniel Japonês, 87, Rodrigo Canabarro e 10, o craque Davis, capitão do time corintiano, repetindo o quinteto alvinegro que enfrenta o Taubaté aqui no Parque São Jorge. 3, Lucas Oliveira, 2, Tatinho, 6, Daniel Japonês, 87, Rodrigo Canabarro e... para o craque Davis, time escalado pelo técnico David Hudson, que ainda tem no banco de reservas o goleiro, camisa número 13, Wanderson, 5, Sodré, 7, Ian, 8, Gugu Flores, 11, Gabriel Alves, 14, Lucas Martins, 15, Levi, 23 para Renan Basso, o Bazinho, e 77 para o Luizinho, Richard De Paula. Vamos ouvir um pouco do hino, que é lindo demais. Salve o Corinthians, o campeão dos campeões, eternamente dentro dos nossos corações. Salve o Corinthians, de tradições e glórias mil. E vamos ouvir ele, o professor David Hedson, o cabra da peste. Ah, tá aqui ao nosso lado, à nossa frente, como sempre, solícito com o microfone, com a reportagem da Rádio Coringão, o nosso David Hudson. E aí, professor, reta final de Liga Nacional.
faltando apenas 3 jogos. Pô, uma vitóriazinha no aniversário do Corinthians, né, professor? Boa noite. Primeiro eu quero parabenizar todos nós, né? Todos nós que, né, estamos aqui no Corinthians, né? Que vivenciamos aqui, tanto vivenciamos a história, como vivenciamos o dia a dia do Corinthians. Eu acho que isso é um privilégio para poucos e a gente tem um orgulho muito grande disso. É diferente, quem está aqui no Corinthians sabe que é diferente, então o Corinthians merece demais esses parabéns e todo o nosso carinho, todo o nosso amor e todo o nosso esforço. Então nós vamos fazer tudo para que hoje a gente dê esse presente para o nosso torcedor, para nós, uma vitória, até porque nós estamos ali com objetivos na tabela e essa vitória vai ser muito importante para esses objetivos, né, nos manterem vivos para esses objetivos e também em preparação para chegar bem no mata-mata. É importante que a gente tenha o nosso melhor jogo hoje. Então, vamos com tudo para cima do Tabadé para sair com os 3 pontos. Perfeito, é isso aí. Bom trabalho, professor David Hudson, sempre solícito, passando aqui no microfone da Rádio Coringão. Richard De Paula, equipes em quadra, o Taubaté de camisas brancas e meiões azuis e o Corinthians com a camisa todo de preto. Que beleza o Corinthians. Execução do hino nacional brasileiro, Richard. Bom, execução do hino nacional brasileiro. Hino Nacional Brasileiro, executado aqui diretamente do ginásio Vlamir Marques, do Popular Parque São Jorge, onde o time do povo enfrenta o time do Taubaté. Hélio Salles, após ter ouvido a escalação do Corinthians, do time do Taubaté, o que você espera da partida, além da vitória do Coringão? Bom, o que a gente espera, né, como eu tinha dito anteriormente, é que, né, nossos atletas façam a lição de casa, ainda mais sendo o nosso aniversário, né?
Então nada mais justo do que uma vitória hoje aqui em casa diante do Taubaté, né? Mas creio eu que hoje, diferentemente do jogo anterior, né, onde graças a Deus eu tive a oportunidade também de estar comentando, deu para perceber, eu estava lá embaixo agora há pouco, né, conversando com os atletas, e deu para sentir o jeito que eles estão hoje, a maneira. O próprio Davis estava no canto ali conversando que hoje ele está até com uma sensação diferente do jogo, né? Então é isso, acho que é o que o Corinthians transmite. E hoje, por ser 113 anos, acho que deve ter passando, né? Deve estar passando uma coisa especial na cabeça de cada atleta que veste esse manto alvinegro, de estar representando. Então, Richard, creio eu que hoje temos tudo para poder sair com resultado favorável à nossa equipe. E acredito muito aí nesse quinteto, né, que vai sair jogando agora. O professor já tem a malícia da troca no momento certo. E pela agora, né, falando da maneira de sair no jogo, creio eu que o Davis com esses jogadores, ele já vai sair logo para poder já começar a abrir o placar. Então é nesse sentido que o Corinthians vai já começar já esse jogo atacando, já tentando abrir o placar, né? Para que a gente possa estar levando o jogo com maior tranquilidade e novamente, né? Que conseguimos, né? Que a gente consiga sair com a vitória hoje, os 3 pontos aí, e começar a nossa comemoração dos 113 anos. 113 anos de Corinthians, muito Corinthians, muito Corinthians na nossa vida. Que o Corinthians viva por mais 113, daqui 113 anos nós não estaremos mais aqui, né, Linho? Infelizmente, né? Ou felizmente pra terra, né? Ah, mas hoje, né, eu até postei uma foto, né? Nós vivemos o centenário. É, então, e eu postei uma foto que foi até engraçado, que foi do Gustavo, pequeno, no centenário aqui no Corinthians comigo. Hoje eu tenho minha nenê de 4 anos, que postei a foto dela também, ela o ano passado aqui no aniversário comigo. Mas só que aquele negócio, né? O corintiano sabe, Richard, a gente deixa o legado. Então, acho que o que eu fiz, levando meus filhos a conhecerem esse Esporte Clube Corinthians Paulista, eu tenho a pura certeza que do meu filho vai passar pro meu neto, do meu neto pro meu bisneto, trineto, tataraneto. E vai embora, assim, né? Vai. Então eu tenho certeza, eu vou estar lá debaixo da terra, ou lá em cima, se Deus assim me permitir. Pode debaixo da terra você vai, agora você vai subir, é outra história. E ver daqui 113 anos, não presente, mas sabendo que o nosso legado, continua, o que a gente passou para nossa família, com certeza isso vai ficar. O que a gente plantou aqui no Corinthians, a sementinha do corintianismo, ela jamais vai se acabar hoje. Em quadra. Quem está em quadra? Todos os atletas em quadra aguardando apenas o posicionamento da bola no centro e a autorização do Bruno, árbitro número 1, porque a bola vai rolar com alguns minutinhos de atraso, mas vai rolar para Corinthians e Taubaté e a emoção é na voz de Richard De Paula Fiel. Ô Alex, a torcida organizada tá onde aí que eu tô ouvindo? É os filhos do Rogerinho, velho. É os filhos do Rogerinho? É, exatamente. Apita o árbitro, Corinthians e Taubaté estão correndo atrás da bola para a alegria de todos nós. Corinthians! 113 anos de Corinthians, 113 anos de história, 113 anos de pura alegria. E viva a Rádio Coringão! Ai, viva a Rádio Coringão, viva o time do povo. O povo ataca para o seu lado esquerdo do seu celular, tablet, smartphone, seja lá quando estiver ouvindo a rede corintiana de rádios, composta pela Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões, Rádio Memória Corintiana, Web Rádio Javé de Dourados no Mato Grosso do Sul e também na Rádio Itaquera no 87,5 e também no youtube.com/blog do Vitão. Vem chegando o time do povo, a bola aberta do lado esquerdo. Direito pra bola, Tatinho. Tatinho mandou o canudo. Deve chegar um pouquinho atrás, a bola saiu. É apenas lateral. É arremesso de meta de Nadir, porque tinha uma cabeça na minha frente. Olha, Richard, pra mim ela saiu aqui pela lateral, mas na verdade a arbitragem deu arremesso de meta. E o camisa 92, o Joe, ex-corintiano, vai movimentar pro Taubaté. 0-0. Primeiros movimentos aqui no Vlamir Marques pra esse Corinthians. Esse não tá atualizado, Taubaté, né? Esse não tá atualizado, né? Ei, cadê o papelzinho? Esqueceram lá no estúdio de trazer negócio. A propaganda vai ter que ser na base da memória. Trabalha ali o time do povo, trabalhando ali a bola com o nosso glorioso. A bola com o Tatinho, Tatinho penteia a bola. Tem a marcação à distância ali do Luiz Fernando. Tatinho com ela, volta um pouco mais atrás, trabalhando ali o japonês. Tem a marcação à distância ali do camisa número 9, o Fabinho. O Dinati, o Fabinho começou no lugar de alguém que eu não sei quem é. Não, tá certinho a escalação aqui.
Aquela Letícia tinha Fabinho. Passado, não era o Nenê o 8? Não, então. O 8 é o Nenê. O Nenê tá no banco. O 9 é o Fabinho. É, então. Aquela mandou era o 8. Quer ver? Eu até conferi na minha listinha. 92, aqui. 5, 15, 29 e 9. Esse então, é... anotei errado. Então segue o jogo e o Corinthians conseguiu um lateral, um escanteio, Dinart. Escanteio pro Corinthians. Não, lateral pro Corinthians. Daniel na bola. Na lateral já cobrado. Vem a bola, vem ali cá na barra. Manteu o Canudo na bola. O Davis foi puxado 175 vezes. O cara continuou segurando o Davis, deu uma patolada. E o juiz não marcou nada, Dinart. Lance absolutamente normal, Rodrigo Canabarro pegou mal na bola, ela saiu à esquerda do goleiro Joe, arremesso de meta, faltando 18:40 para terminar o primeiro tempo, 0-0, 21ª rodada da Liga Nacional de Futsal. Toxinha, confecções, confeccionamos vários times de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times, camiseta, shorts, agasalhos, abadás, moletons e abadás e muito mais. Faça já seu orçamento, informações 13 991 378 75. Repita. 13 991 137 875. É o Toxinha Confecções. Trabalha o Coringão, trabalha a bola com o Davis. Davis abre a bola, Tatinho com ela, tocou a bola ali, carregou com ela, solta a bola, Davis dominou, ajeitou, vai fazer a tabela com o Carabarro, tira ali a zaga, recompõe seu time do Coringão na quadra defensiva, vem chegando na dividida de bola ali o Tatinho ali, puxaram o cueca dele ali, chega ali o Canabarro, pô, jornalista apontado e coloca em lateral, em arremesso de meta. Puxaram a cueca dele, cala a boca, Richard, eu não aguento, velho, você... Ai, meu Deus do céu, é lateral. Lateral pro Taubaté aqui, lateral pro Taubaté. Quadra ofensiva, ala direita. Vem o 29 na bola, Luiz Felipe nela. Vem Luiz Felipe, vai fazer a cobrança. Deixou ali, partiu o número 5, ali o nosso glorioso Luiz Fernando. A bola explodiu em cima ali do Davi, saiu. É apenas lateral para o time do Taubaté. Amanhã, a partir das 14 horas, das 16 horas, qual é o pré-jogo? Começa o pré-jogo porque às 16h30 começa em Corinthians e Santos, diretamente daqui do estádio Alfredo Schuning e a popular Fazendinha. Jogo de volta do Campeonato Brasileiro Feminino, onde o Corinthians já deu uma sapatada de 3-0 e amanhã vai dar mais 3 no time do Santos, que as sereias da Vila vão virar apenas lambarezinhas da Vila Belmiro, porque elas não deixarão de ser sereias. E no domingo, domingo tem o maior clássico da terra, Corinthians e o time do Chavascal da Rua Turiaçu, que nós não falaremos o nome. A partir das 15 horas, a jornada esportiva começa. E a semana, meu amigo, a semana tem muito Corinthians. Na quinta-feira tem o primeiro jogo da final, provavelmente Corinthians e Ferroviária, diretamente de Araraquara. Na sexta-feira, diretamente de Umuarama, tem Corinthians e o time do Umuarama, diretamente do ginásio Amâncio Vieira, lá em Umuarama. Se nós chegaremos lá, se Deus quiser, São Jorge ajuda aí, eu não dormi no volante. E também, no domingo, tem a final do Campeonato Brasileiro Feminino, provavelmente Corinthians, lá na Neoquímica Arena, a ser confirmado, mas é quase certeza que será na Neoquímica Arena, onde o Corinthians vai ser campeão brasileiro, para alegria de todos nós, com Arthur Elias, treinador da seleção, que foi dado na Rádio Coringão com exclusividade na última terça-feira. Alex Dinarte, Hélio Salles, Fernanda Constantino e Cleiton Monteiro são testemunha disso. Vem chegando ali o time do Corinthians, vinha, a bola bateu em cima do camisa número 29, Luiz Felipe, saiu em lateral para o time do povo. Quem vem na cobrança, Dinarte? Vem na cobrança o Tatinho, não é o Tatinho, é o Daniel. O Daniel tá lá com ela, camisa número 6, ala direita de ataque do Timão. Olha o Corinthians aí. Vem ali o time do povo, a gente pede pra pessoa mandar o texto, a pessoa me manda imagem. Ah, maravilha. Vem trabalhando ali o time do Coringão, trabalhando a bola com o Carabarro. Carabarro deu Canuto, a bola foi desviada, escanteio, Dinati. É, boa defesa do Joe, ele não precisou de muito esforço, não. Mas o Carabarro bateu firme, nossa, ela ia na gaveta, botou pra escanteio o goleiro do Taubaté. Corinthians tem escanteio na ala esquerda de ataque, Richard. Escanteio já cobrado, Tati pegou de primeira, pega de novo o goleiro Joe. Menino foi treinado aqui por um baita treinador de goleiro, né, Dinati? É tudo culpa do Marcelo essas defesas aí, viu? É isso, também acho. Vem ter a bola no alto ali, vem na disputa de bola, tirou o ponto de nariz, tá apontado, a bola pingou, tadinho da criança, de Dinarte. Ela foi correr achando que a bola ia cair ali, a criança fez uma cara frustrada, tadinho. Deu dó, mano. O Marcelo, eu fui bem no ouvido dele de propósito brincando falar isso, ele falou assim, é verdade, a gente fica fabricando goleiro pros outros, né? Corinthians que é uma fábrica fantástica de goleiro, né? Vamos falar a verdade, Careca, Wanderson, o Joe... Tem mais uma renca, consegue lembrar mais alguns aí? O próprio Lucas, né, que hoje é titular. Ele começou aqui? Ele começou aqui, né? Eu não lembrava. Saiu, aí, né, rodou e aí voltou pro Corinthians. Então é muito bom, né? É muito bacana ver o trampo do Marcelo. A escola de futsal do Corinthians é uma coisa impressionante de goleiros. É uma coisa, assim, impressionante. Bola lançada, Davis não conseguiu dominar a bola passou por baixo dele. E o treinador do time do Taubaté, né, Linho? Parece que é mais jogador que treinador, né? O estilão dele de treinador lá, Firme.
Ele tá bem light, né, Alex? Você tá vendo daí, ele tá bem atleta, né? É, não, e ele tá firme. Eu falei com ele aqui antes do bem na hora que eu entrei na quadra aqui pra pegar a escalação dos meninos, tal, do Taubaté, bati um papo aqui com o Leandrinho, boa gente. E tá fininho, tá inteirão aí pra bater uma bola se precisar. É, futsal dá pra jogar até muito tempo, né, Elinho? Só nós que não joga, né? É, a gente escorrega na quadra, né? É isso, eu tive amnésia no pé, por isso eu não jogo mais bola. Bola na mão do goleiro Lucas, quando gira, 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 tempo Corinthians! Cinco minutos passados, estava a primeira, falta 15 para acabar o primeiro tempo. O Coringão está empatando o jogo por 0-0. Pela Série B, Vitória 0, Mirassol também 0. E às 21h30, Londrina em Tombense. Rádio Coringão. Vem Tadinho, ajeitou a bola, vem japonês, deixou na saudade, bateu, pega o goleiro. E foi nada. O goleiro fez a defesa, o jogador do time do Taubaté no chão. Mas é apenas bola na mão do goleiro, né, Odinati? Exatamente isso, Richard. Não houve nada, apesar da reclamação do banco de reservas do Corinthians aqui. Agora a arbitragem pega uma falta ali bem no meio da quadra. Primeira falta do jogo, hein, Richard? E o David Hudson vai mexer daqui a pouco. Vai mexer de tabela ali. Aí chegou camisa número 98 ali, o Foguinho. Ele chegou com muito fogo e tacou fogo no nosso glorioso Tatinho, que foi a lona e é apenas falta. Ah, meu São Jorge, meu Deus, meu guerreiro lá. Ah, meu Coringão, meu Corinthians, alegria do povo. SG Despachante, precisando resolver seus problemas e não tem despachante? Fale com a SG Despachante. Cuidamos de transferência do veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículo e CNH, entre outros serviços. Contamos com serviço de delivery, Dinati. Para coleta e retirada de documentos, entre em contato pelo telefone 11-2209-922088. Repita. Vamos lá de novo aqui, que a tela sumiu aqui, então a tela desapareceu. 2092 288 ou pelo e-mail sgdespachante@outlook.com. Vem chegando ali o time do Taubaté, ganhando a dividida ali, recuperou o Coringão, botou no meio das pernas, chega Foguinho, dá um tapa na bola, joga um pouco mais atrás, trabalha ali o time do Taubaté, botou a bola na frente ali, a bola correu e saiu, é apenas lateral para quem, Dinarte? Lateral pro Corinthians, apenas a cobertura ali do Lucas Martins. De fato, o David Hudson mexeu o time inteiro, agora em quadra Lucas Martins, Levi, Ian e Alves. Esse é o quarteto corintiano na linha, além, claro, do Lucas Oliveira no gol. Bola lançada pro Alves, a bola saiu e apenas arremesso de meta. Mandando um abraço pro Bismarck Rodrigues, que está nos ouvindo diretamente de algum ponto do planeta. Ele não manda abraço pra ninguém, mas nós mandamos pra ele, né, Dinarte? Eu tô prestando atenção no que o David está reclamando aqui, não ouvi a tua mensagem. É, não, que eu mandei um abraço pro Bismarck Rodrigues. Oh, ele não manda abraço pra gente, mas a gente manda abraço pra ele. É, outro dia eu pedi um abraço na transmissão, me deu um abraço com uma puta má vontade. É? Pro inferno, Bismarck Rodrigues. Ele não queria, não. Ele falou pra mim que não queria dar abraço. Eu não, sei, nossa, ele, enche o saco, ele persegue, né? A gente. Abraço pro Bibi da camisa 12. É. Ele nunca participou do show da Xuxa. É. Trabalha o time do Corinthians na quadra defensiva, trabalhando a bola com o Ian. Ian volta um pouco mais atrás, trabalhando ali a bola ali. A Levi com ela, carregou, deixou curto ali, trabalhando a bola. Nosso glorioso. Ai, o Lucas Martins fazer o passe pro Ian. Quem faltou no ensaio, Dinarte? O Ian, na verdade, faltou no ensaio, porque o Martins deu a bola na posição certa. O Ian já havia saído. Lateral, quadra ofensiva. Vai o número 17, o Juninho. Vai pra bola aqui pela equipe do Taubaté. Momento fofura na Rádio Coringão, quando a filha de Elinho Salles entra aqui no ginásio, ela dá um tchau pro papai à distância, o pai quase caiu daqui de cima de tanto babá. É arremesso de meta ali, né, Odinati? Exatamente, pro Lucas Oliveira, aliás, Richard, aqui no bastidor aqui, é bem bacana a gente ficar perto do banco de reservas, do Corinthians, porque a gente pega alguns bastidores, né? O Davis reclamou aqui com o preparador de goleiros, o Marcelo Galli, com quem a gente estava falando agora há pouco, porque o Lucas tá rifando muita bola lá pra frente, e o Davis falou, pô, se precisar ser um pouco mais cauteloso, pode botar a bola aqui que a gente sai jogando, entendeu? Foi essa a reclamação do Davis aí pra melhorar a saída de bola da equipe do Corinthians, viu, Richard? A palavra é sua, porque eu não entendo absolutamente nada. Não, e o pior é que eu já estava percebendo isso, mas o Alex daí, né, tá mais próximo da quadra, ele tá conseguindo ver melhor. O Corinthians tocando a bola, levando a equipe do Taubaté, que ainda bem que não tá trazendo tantos problemas, o Corinthians pode ter, né, com essa tocação de bola, chegar mais fácil do gol. E esse lançamento de bola toda hora para frente faz o Corinthians perder o seu trabalho, que é até bom esse toque de bola, que é bem conhecido um jogador no outro.
Trabalha o time do povo, trabalhando a bola com o Levi. Levi carregou, levou o primeiro, fez o passe ali, tocou a Lucas Martins, foi puxado 508 vezes, foi tomou mesmo. Três peças do cotapo e o árbitro segue o jogo. Esse é o Bruno Correia, ruim como sempre. Ajeitou a bola, Levi, e o Levi deu um tapinha na bola, não chegou absolutamente ninguém. Ele pede desculpa e falou, eu não ouvi. E a bola correu e saiu, faltando 12:44, quando chega aqui a nossa gloriosa filha de Elinho, que ela vai estar procurando um lugar para sentar para ver o jogo. Se ela sentar ali, ela não vai ver o jogo. E ela vem lá toda feliz da vida quando chega a molecada, que a Fernanda vai tirar todo mundo daí pra ninguém dar tapa no microfone. Vem trabalhando ali o time do Corinthians, ali trabalhando na bola, ali a bola com o Levi, ele abriu a bola pra Ian. Ian carregou, fez fundo, o Quara botou a bola pra trás, bate em cima ali do camisa número 11, assim, do Thomas. O Thomas jogou a bola um pouco pra trás ali, sai trabalhando a bola com o camisa número 14, ali trabalhando no quadro defensivo, trabalhando a bola com ele. O Lucas Martins, carrega, ele toca a bola lado direito, trabalhando a bola ali pra Alves. Alves carregou ali, vai abrir a bola pra Levi, Levi dominou, puxou perna direita, carregou por lá, ó, ginga pra um lado, ginga pro outro, balançou pra lá, pra lá, pra cá, pra cá, pra lá, pra lá, pra cá. Fez o passe ali, tocou a bola no meio, abriu lá o Lucas Martins, a bola subiu e saiu o Alex Ginati. É, a jogada do Levi, ela é meio manjada, mas é difícil de marcar, velho. Ele sambou pra lá, pra cá, saiu pra direita, acabou soltando ela pro Lucas Martins, ele tentou bater cruzado, ela subiu muito e acabou saindo. Arremesso de meta pro Taubaté, é o John na... Faltando 12 para terminar o primeiro tempo, tá 0-0. E você, torcedor corintiano, Corinthians está na final do Campeonato Paulista de Futsal. Nós já jogamos a primeira partida do estadual que começou e nós vamos jogar a primeira partida da final. E é lateral Corinthians, viu, Dinário? Porque quem chutou a bola para fora foi o jogador do Taubaté na nossa frente, na frente da bola. Quem chutou para fora foi o camisa 17 lá, o Emerson. É, rapaz. Quem chutou foi ele. Na frente do seu Bruno Correia, o que ele fez? Nada. Marcou o lateral pro Taubaté. É isso que tá. Reposição de bola pra equipe do Taubaté. O Juninho já cobrou, faltando 11:40 agora. Dinardi, você pode confirmar uma coisa pra mim? Daqui de cima, a bola bateu de longe. Nossa senhora, Dinardi, quase que a bola ajeita o caneca aqui com o Lucas, hein? Tudo sob controle. Tudo sob controle. O Lucas tava ali dando um passo pra frente quando a bola veio, mas ele conseguiu defender com facilidade. Richard. Arbitragem tá com fone de ouvido ou com retorno, Dinardi? Eu acredito que sim. Deixa o Bruno chegar mais perto aqui que eu já te confirmo, mas acredito que sim. É que ele virou a cara ali e parecia que ele estava com o microfone. É, parece Vem mesmo. Trabalhando ali o time do Taubaté, a bola bateu de longe. Trave, foi na trave, essa bola achei que o Lucas tinha pego. Opa, na trave, na gaveta ali, ó, na chamada furquilha. O camisa número 11 da equipe do Taubaté, o Tomás, bateu colocado. Chute difícil, né, de a gente presenciar no futsal. Bateu colocado, ela deu ali no bico da furquilha da trave e saiu. Perigoso, hein? O lance mais perigoso do jogo até agora foi esse do Taubaté. 0-0 no Parque São Jorge, faltando 11 para terminar. Primeiro tempo. Vem trabalhando Lucas Martins, domina, carregou, ajeitou, volta a bola mais atrás, domina a bola, Ian, a bola, prefiro deixar a bola sair, faltando 10:50 quando gira o tempo, Corinthians. Dez minutos passados, etapa primeira, o Coringão está empatando o jogo por 0-0. Rádio Livre Gaviões, a transmissão mais fanática do Timão. Vem trabalhando, vem com essa de lateral, a bola com o Alves. Alves com ela, quadra defensiva, trabalhando para o time do povo ali. Pra quem gosta de Rock dos Monstros, terça-feira tem Timão Metal na Rádio Coringão, o programa de apresentação dele. Jorge Patrício Dias, diretamente do estúdio da Rádio Coringão, em Santiago, no Chile. Muito heavy metal e cores na sua terça-feira, a partir das 10 horas da noite, conhecido como 22 horas. E aí, na quinta-feira, às 10 horas da noite, o Rock é na Rádio Livre Gaviões com o Gavião Metal. Lembrando vocês que hoje foi definido as datas, como ninguém se imaginava, né? O dia 27 é o primeiro jogo do Campeonato Paulista, da Sul-Americana. Pegaremos Fortaleza na Neoquímica Arena. E no dia 3, com transmissão da Rádio Coringão diretamente lá do estádio Castelão, o Corinthians sairá classificado para a grande final em Montevidéu. A princípio é Montevidéu, existe a possibilidade de sair de lá e ir pro Engenhão, mas é a confirmar ainda, mas não vão tirar de lá nunca, né, Odinardi? A Sul-Americana? A Sul-Americana. Não, vai ser em Montevidéu. Estaremos lá em Montevidéu, vai ser em Montevidéu, Montevidéu é muito legal, muito não, legal. Tomara que a gente vai passar do Fortaleza, né, filho? Não, vai passar do Fortaleza. Adversário dificílimo. Difícil, vai ser bem difícil. E até porque hoje nós temos a trave, né, porque bola na trave não altera o placar. Bola lançada ali de longe nas mãos do goleiro Lucas. Lucas lança a bola aqui. Nossa, que coragem do goleiro lá. E não foi absolutamente nada. O goleiro meteu o crânio na bola ali. E agora, Dinete, os caras matam, o árbitro mata o contra-ataque ali. Ele tomou um pezinho na cara ali. É, tem que parar, né? Porque
tem a possibilidade de sangramento e também essa pancada na cabeça, né? Qualquer pancada na cabeça preocupa a arbitragem e os atletas. O goleiro Joe, cria da base aqui do Timão, está sendo ali observado pela arbitragem, mas deve repor a bola em jogo aí com a famosa bola ao chão, ou bola ao ar, ou bola onde você quiser que seja. Bola ao chão. Importante é o goleiro repor ali, estar com as plenas condições para retomar a partida. Só não pode perder a lente de contato, que aí já viu. Ele foi uma coragem imensa de sair naquela bola, ele não pode recuar a bola tirada de longe. A bola fica nas mãos do goleiro Lucas, que domina e já sai jogando rapidamente a bola com Tatinho. Tatinho domina pro time do povo, ele segura, ele olha aqui do lado direito. Ali ele toca a bola, Canabarro com ela. Canabarro toca a bola, Davis. Ei, escorregou ali o camisa número 15 lá, o nosso glorioso Lucas. O Lucas caiu, o Tatinho deu no meio lá e o Lucas deu no meio do Tatinho. Foi meio sem violência, né, o Dinante? Pegou no, na coxa dele ali, exatamente, dói. Exatamente, exatamente. A falta cometida pelo camisa número 15 da equipe do Taubaté, o Lucas, sobre o Tatinho. É a segunda falta da equipe do Taubaté. Vai movimentar aqui o Daniel Japonês. Segunda falta da equipe do interior paulista lá do Vale do Paraíba. Richard. Bola lançada, recupera a bola ali o time do Taubaté. A bola Lucas. Lucas abriu o lado esquerdo de quadra ali. Janto fez o lançamento ali, era pro camisa do Nova Binho. O Dinati foi na bola, não foi não? Foi na bola, mas ela saiu pela lateral, né? Não, então... ele deu falta. Ô, louco. Não, é lateral. Aí ele deu lateral. Ah, ainda bem, pelo amor de Deus. Sabe o que é o problema, Dinati? Eu me confundi. Ele apontou pra baixo. É verdade. Eu e o Elinho aqui abrimos os braços com aquela cara de... Hã? E tá aí, Elinho, o dia que tiver câmera aqui, nós vamos virar meme. Já falei isso. Nós vamos virar meme. Porque a cara que nós fizemos aqui, o braço olhando aquela cara de... Hã? É por isso mesmo que eu já tenho o meu disfarce. Foguinho levou, bateu cruzado, explode ali na perna do Canabarro e é escanteio, Dinardi. Escanteio para a equipe do Taubaté. Chega com um pouco mais de veemência agora, faltando 8:33 para terminar o primeiro tempo. Ala esquerda de ataque, olha o time do interior aí querendo chegar. Bola no alto ali, vai pegar de primeira. O Dinardi, qual foi a reclamação? Que a bola saiu, né? É, a bola saiu de fato aqui. Já tinha saído, camisa 9 do Taubaté armou a batida de primeira, mas ela já havia saído por cima. 9 Fabinho não conseguiu fazer a conclusão. Arremesso de meta para o Timão, faltando 8:28, 0-0 aqui no Parque São Jorge. Como diria aquele locutor, o Silvio Luiz, por enquanto ninguém é de ninguém, viu, Richard? E a bola não passa, olha lá, todo mundo tentando fazer a bola passar aí. Putz, que passou! Quando o ginásio tá lotado, que é legal, né? Todo mundo fica rindo. Essa atração, né? Quando o ginásio tá de norte, ele tá dando dois lances. Não entendi. Mas tá valendo. A bola do Coringão. Vem a bola com o Tatinho. Tatinho com ela. Virou boa bola. Japonês dominou ali. Marcação à distância. Levou o primeiro. Carregou. Fundo quadra. Canabarro domina. Volta um pouco mais atrás. A bola sobra Tatinho. Intermediário ofensiva. Tatinho com ela. Marcação à distância ali do Lucas. Tatinho penteia. Puxa a perna direita. Carregou. Abriu. Fez o passe ali. Tocou Canabarro. Devolveu a bola ali pro Tatinho. Não deu certo. Chegou Foguinho. Recuperou a bola. Vem Canabarro ganhar a disputa. Toca a bola. Tatinho abriu boa bola. Deve ser agora na trave. A bola explode na trave. O rebote é corintiano, a bola com o Lucas. Lucas toca a bola, Canabarro. Canabarro foi puxado 135 vezes, continua com o braço lá. O Lucas quer levar o braço dele pra fora. E o árbitro não dá falta, Dinarte. Ele não dá falta. Meu Deus do céu, foi puxado 55 vezes o Canabarro. Foi pra lona e o infeliz do árbitro não apita. Tá de brincadeira. David Hudson tá cuspindo marimbondo aqui. Aqueles marimbondos lá que vem lá do Nordeste mesmo, sabe? Nossa cuspindo senhora, isso é uma vergonha. Da arbitragem do Bruno Correa. Muita reclamação da comissão técnica do Corinthians. O detalhe, Richard, na finalização do Davis, a defesa do Joe, viu? Ela bateu na canela do Joe e deu na trave. Esse lance, o seu ângulo é muito melhor que o meu. Eu não percebi isso daí. Mas lamentável. Qual que é o nome do cidadão do filho de Deus que tá lá em cima, lá na quadra do lado esquerdo, lá, Jorge? Humberto José Júnior. Humberto José Júnior, meu amigo, você tá na CTI da arbitragem. Eu falo, a arbitragem está na CTI. Vem trabalhando Foguinho, bate na bola ali, faz o goleiro Lucas, faz a bela defesa e já vai sair jogando. Sai jogando pro povo, vem trabalhando a bola com ele, a bola com o japonês. Japonês carregou, deixou na saudade, segurou ali, marcação à distância. Foi dar o drible, a bola correu demais e ficou nas mãos do goleiro Alex Dinarte. Rapidinho aqui, só sempre. Pra mandar um grande abraço pra rapaziada toda, mulherada toda da Central do Timão. Opa! Sempre prestigiando a gente aqui, estamos ao vivo diretamente do Parque São Jorge pela Rádio Coringão. Mas abraçando os amigos aí, as amigas da Central do Timão que estão... todos na cobertura lá
do jogo dos Masters, né, entre Corinthians e Real Madrid, e também aqui por meio do Ricardo de Almeida Moura, o nosso Ricardo X, representando a central do Timão aqui no Futsal do Timão, certo? Certo. Ah, meus amigos, fala em torcida. Ah, venha fazer parte da Camisa 12 e tenha descontos em caravanas, festas, materiais da loja. Entre em contato com a secretaria pelo WhatsApp 11 986844331 e seja mais um jogador das arquibancadas, como é um terço dos gaviões da Rádio Coringão. E agora o árbitro pegou uma falta de quem, Dinart? É, a falta, eu nunca entendi muito bem a falta que ele marcou, mas foi do Ninguém Davis, ele né? Entendeu. É, o árbitro lá de cima, que é pra falta pra ele, é só pancada, né, Welin? É, o Davis acabou cometendo a falta, é a segunda do Corinthians, 2x2 em faltas, 0x0 no placar, e tem um cartão amarelo ali na mão do árbitro pro Rodrigo Canabarro. Ah, novidade. Tá aqui, ó. Canabarro toma o cartão amarelo por reclamação, Richard. Canabarro toma cartão amarelo, é normal. Ele não tá suspenso não, né, Odinati? Putz, cara, vou confirmar aqui com a assessoria do Corinthians, mas a princípio que eu saiba, não. São 5 cartões pra suspender na Liga Nacional, né? Muito cartão também, né? Vamos falar a verdade, né? Dá pra ficar reclamando muito. É, 5 cartões, porque assim, se fosse 3 cartões, era 3 jogos, o Canabarro jogaria 3, faltava 1, né? Pois é. Tá lá o Canabarro, tá lá a barreira, tem dois como o Papai Noel, tá lá o japonês também, lá o Davis, todo mundo imitando o Papai Noel, autorizou o árbitro, correu, deixou ali, vem ali o nosso glorioso Emerson, bateu pro gol, embananou pra lá, pra cá, de lá pra cá, pegou o Lucas, pega Lucas! De Lucas pra Lucas e Lucas faz uma defesa espetacular de Nardi! É, bela defesa, e a trama da equipe do Taubaté, bem feita, né? Rodrigo Canabarro tentou ali ganhar no corpo do número 9, não conseguiu. Rapaz, Corinthians passou sufoco agora, hein? Faltando 6:30 para terminar o primeiro tempo. Segue 0x0 aqui no Parque São Jorge. Corinthians e Taubaté, Liga Nacional de Futsal, 21ª rodada. Galera Bet é uma plataforma que te possibilita fazer jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceiro dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 em apostas para fazer na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante, não é adequado para resolver seus problemas financeiros e é especialmente proibido para menores de 18 anos. Hélio Salles faltando 6:24, o que coisa fazer embaixo além de gol. Então, o Corinthians, né, como o Alex tinha comentado no começo da transmissão, a equipe do Taubaté não traz tanto medo, né? Mas o Corinthians até agora, esse jogo empatado em 0x0, tá empatando para ele mesmo, porque a gente tá tendo vários tipos de jogada, vários toques de bola, conseguindo chegar até o gol e estamos perdendo por nós mesmos, né? Então acho que o professor, ele tem que tentar alinhar melhor esse quarteto aqui, como que está sendo essa saída de bola, para que a gente possa tentar abrir o placar. Torna a falar, a gente está empatando com a gente mesmo, porque o Taubaté até agora, se trouxe perigo de gol, foi uma, duas vezes, enquanto o Corinthians está toda hora chegando no gol. E o David Redson parou e ele tá bravo ali, ô Dinat. Agora o técnico da equipe do Taubaté, o Leandrinho, pediu tempo, né? É posse de bola para a equipe do Taubaté no ataque. E, claro, né, o David Hudson aproveita para chamar a atenção do time dele. Porque o time dele, até comentei aqui com o professor Marcelo Galli, precisa assustar um pouco lá a equipe do Taubaté, porque os lances mais perigosos do primeiro tempo, a princípio, foram da equipe do Vale do Paraíba, Richardinho. Mandando um beijo, um abraço pro Mike e pra Vitória, que estão lá. E um aperto de mão pra Mike e a Vitória lá de Sapiranga, que estão nos ouvindo diretamente de algum ponto do planeta. E aqui o Bolinha está aqui no ginásio, que legal. Bolinha. Bolinha aqui Bolinha. Está na hora de você entrar na linha. Lembra disso? É velho. Grande, isso é velho demais. Edson Bolinha Cury. Oferecimento Arisco. Grande Edson. Arisco ainda existe os produtos dela? Não existe nada. Já era. Vem cobrança de escanteio ali. Nossa senhora. Você corintiano, associe seus Gaviões da Fiel. Sendo associado, você tem desconto em caravanas, ensaios, produtos na loja Gaviões e desconto em festa de identidade. Compareça à rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, e seja um gavião. Informações 11-3336-4077 ou pelo WhatsApp 942-98-9699. Venha ser um sócio dos Gaviões da Fiel Torcida, a maior torcida organizada do planeta. E agora o jogador do time do Taubaté saiu com bola e tudo, ele fica reclamando que não saiu, o japonês olhando pra cara do Bruno Dinarte. É, rusga, viu, Richard? O camisa número 9 do Taubaté. O
Fabinho, é isso, né? O Fabinho, é o número 9. Ele e o Canabarro, velho, vai pegar fogo essa disputa ainda aí, viu? Escutem-me e cobrem-me depois. Quando gira, gira, gira o tempo, Corinthians! Sim, 15. 15 minutos passados e estava a primeira. Falta 5 minutos para acabar o primeiro tempo. Corinthians 0. O time do Taubaté também tem 0. E o Corinthians Basquete venceu o Mogi em casa pelo Campeonato Paulista, 81 pontos contra 66. E pela Liga Nacional, Magnus 1, Praia Clube também 1. Rádio Itaquera, a rádio oficial de Itaquera. Trabalha o time do povo, trabalhando ali a bola com ele, com o japonês. Japonês põe a bola na frente, toca a bola ali a Davis. Davis perdeu a bola, recuperou ali o time do Taubaté, perdeu novamente. Saiu ali o japonês, foi pra lona. E o árbitro que marcou é o árbitro que tá mais longe, Dinati. É impressionante. O seu Humberto, ele é ruim demais. É, então. Falta pra equipe do Corinthians ali, frontal ao gol do Joe. Ela é, a falta foi cometida na intermediária, né? Mas vai levar um certo perigo, porque é aquela típica jogada, Richard, que no ensaio, Ela é muito bem executada, né, pelos jogadores. Ela é de uma distância que permite que essa jogada ensaiada chegue rapidamente ao último passe, né, para que seja concluído em gol. E o Corinthians tem ali os seus recursos, né? Entrou agora o Gugu Flores exatamente para fazer essa jogada. Tem o Daniel, experientíssimo Daniel, né? Tem o Canabarro, que chuta bem de perna canhota. É o Corinthians aí tentando abrir o placar na bola parada, faltando 5:34, Richard, 0-0. Vem ali, bola parada, autorizou. Partiu o japonês com ela, vai mandar o Sabuga, ajeitou a bola deles de primeira, explode ali no estômago do número 15, nosso glorioso Lucas. Ele vai ao chão porque bolada na boca do estômago dói demais. É, principalmente quando não se vai no dentista da boca, né? Aí fica um pouco mais difícil mesmo. E a boca do estômago, antes que o Elinho pergunte onde é, é a junção entre abaixo do coração, onde termina a grade do peito. Fernando? É grade. Também conhecido como gaiola. Onde fica guardado o seu pulmão. Você acha que seu pulmão fica pendurado lá no órgão? É a grade. Ah, eles não sabem nada. Já pensou em ter a bateria dos Gaviões da Fiel no seu evento? Casamento, sim, aniversário, formaturas, confraternizações, eventos corporativos, eventos geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-435391. Repita. 4210-5391. Muito bem, bateria do Ciro Castilho. Grande Ciro, bateria Ritmo, a maior bateria do mundo. Bateria nota 40 em todo o carnaval. Elinho Salles, tá difícil o negócio lá embaixo, hein? É, meu, o Corinthians, enquanto continuar dando esse chutão pra frente, não vai adiantar. Três bolas aqui direto, eles estão jogando do lado esquerdo, sendo que é só dar um toque no lado direito, eles estão perdendo nessa triangulação de toque. Então acho que deve ser isso que o professor devia estar cobrando lá, que deve estar tentando achar, né, uma maneira de poder consertar e funcionar essa triangulação. E o time do povo tá aí. Mas é uma coisa meio estranha isso aí. Não aconteceu absolutamente nada. É. A falta foi absolutamente normal. O árbitro já tinha apitado. O jogador número 18 da equipe do Taubaté, que é o Gustavo, forçou a barra aqui, tentou cavar uma outra falta, né, para tentar punir o Gugu, né, mas nada aconteceu. O árbitro apenas apontou lá na intermediária, falta frontal também, perigosa para a equipe do Taubaté. É a terceira cometida pelo Corinthians. O Taubaté já tem 4 faltas, faltando 4:40 para terminar o primeiro tempo. A equipe do interior vai tentar mais uma vez. Bem, cobrança de falta lá, tá lá o camisa número 17, que é o glorioso Emerson. O do lado esquerdo dele, quem é o Dinati? Não consigo ver o número daqui. É o Fabinho 9. É o Fabinho 9, né? Tá ali o Fabinho, ele tá com a mão na costela, segurando. Olha pra um lado, não cair a costela, outro, né? A costelinha dele não vai cair, hein? Partiu lá aí, vem ele, vem Fabinho, ele vai rolar a bola de lado, bateu direto pro gol, a bola explodiu no peito do jogador do Corinthians, recupera o Coringão, sai jogando a bola com o Davis, ganhou na dividida, deu no meio das pernas, carregou, foi fazer o passe, será ser um bom passe ali, bola batida rápido, pressa não adianta nada, né, Dinarte? Exatamente, ele tentou chutar em cima do jogador do Taubaté, ela foi direto pras mãos do Joe. Abriu do lado direito, a bola correu e saiu, faltando 4:22 para acabar o primeiro tempo, o Coringão está empatando o jogo em 0-0.
E tá lá o tio Rogerinho ali, que começou aqui no fazendo a carreira aqui no ginásio como rodoboy, depois ele foi promovido a animador de primeiro tempo e agora tá como tio das crianças junto com a tia Letícia. Trabalhou o Coringão, a bola tocada, a bola pra Gugu. Gugu volta um pouco mais atrás, toca a bola ali, a Luizinho. Luizinho com ela, penteou, levou o primeiro, o segundo, na dividida ali a bola bateu, saiu, é lateral, Corinthians, Ginarte. Lateral, ala esquerda de ataque, o Luizinho tentou a arrancada individual, até conseguiu se desvencilhar de um dos marcadores, mas acabou sendo contido e a bola saiu pra lateral. Corinthians já cobrou, tenta mais uma vez um ataque. Bola lançada longe, rapaz, o camisa número 18 lá, o nosso glorioso Gustavo. Se ele acredita, ele ia sair na cara do Lucas, só que ele não acreditou, né, Jorge? É, infelizmente. Felizmente, nada... né? Aliás, felizmente, nada feito pra equipe do Taubaté. Corinthians já repôs a bola aqui na quadra defensiva, Richard. Nós temos um público aqui razoável aqui no ginásio, até pela data e também pelo evento, porque nós temos um evento hoje na Neoquímica Arena, de aniversário do Corinthians, né? E tá tendo jogo lá do Masters, que a Rádio Coringão mandou gente pra cobrir, porque a prioridade era o futsal. Até sempre. Porque o futsal estava na agenda, no calendário, bem antes. E se o jogo lá fosse às 20 e cacetada, nós teríamos às 21h30, como foi solicitado, nós colocaríamos lá. Poderíamos até transmitir. Mas é um jogo festivo amistoso que é bate-bola pra cá, bate-bola pra cá, brincadeira, né? Ninguém joga realmente sério. Sério. Quem pediu o tempo técnico é o David Hudson? David Hudson pediu o tempo técnico, vai trocar uma ideia aqui com os atletas do Corinthians, Richard. Meu caro Elio Salles, se você fosse o David Hudson, você seria um pouquinho mais baixo, um pouquinho mais magro e teria nascido naquele lugar maravilhoso chamado Russas. É, o que o professor deve estar falando ali, pelo que está dando para ver aqui, é essa triangulação que eu estava comentando. A gente está perdendo no passe da bola, aqui o meio de quadra, para dois jogadores. Então, esses dois jogadores nossos que sobem e vem o do meio pela triangulação, é onde a gente está perdendo, porque é o toque de bola, não está indo nem para o lado direito, nem para o lado esquerdo. A bola está sendo cuspida para frente, aonde não está tendo a interligação. Então, creio eu que ele deve estar tentando fazer esse tipo de jogada para que a gente possa vir com a bola da nossa zaga para o ataque, aonde consiga, tocando a bola, chegar ao gol. Porque o Corinthians está meio perdido nesse sentido. Torna a falar, o Taubaté não nos trouxe tantos problemas, mas só que o Corinthians até agora não conseguiu se encontrar. Vem cobrança de lateral, lá tá indo lá o Luiz Felipe fazer a cobrança e haja a garganta está indo embora. E é uma molecadinha de escola aqui dentro do ginásio, muito legal. Vamos trazer sempre crianças aqui no ginásio do Parque São Jorge para viver o Corinthians. Trabalha o Coringão, trabalha a bola com o Levi. Levi com ela, tocou a bola ali a Gugu. Gugu fez o pivô, tentou girar ali para lá, para cá, continua com ela. Gustavo ali dominou, Gugu girou, vai bater pro gol. Pega o goleiro Joe. Joe faz a defesa, sobe trabalhando a bola com o Levi. Levi segura, Levi balança para um lado, balança para o outro ali, segura para lá, para cá, pedalou, girou para lá, para direita, para esquerda ali, jogador do Corinthians caiu dentro da área ali, se embananou com a bola todo Levi, a bola saiu em lateral pro nosso glorioso time do Taubaté, Tinart. Só isso, na tentativa do Gugu Flores foi muito boa, né? Fez um bom giro, um bom drible, conseguiu a finalização, mas a sequência da jogada, nada feito pro Corinthians. Olha o Taubaté aí. Vem chegando o Taubaté, foguinho, explode no peito ali do Lucas, que abre o braço, pé da vida com o pessoal, Tinart. É, saiu aqui no famoso X, né? Na beirada da área, bem na risca da área aqui, lado esquerdo. Boa escapada do Foguinho, mas foi apagado pelo brilho de Lucas Oliveira. Lateral aqui para a equipe do Taubaté. Ala direita de ataque. Faltando 2:44. Bola Coa trabalhando a bola, camisa número 5 lá trabalhando a bola com o Luiz. Luiz com ela, domina a quadra defensiva, toca a bola ali no meio ali pro Fabinho. Foi aluno, falta. Foi falta, hein, Ginarte? Falta do Lucas Martins, camisa 14, sobre o Luiz Fernando, camisa número 5 da equipe do Taubaté. Centro de quadra, é a quarta falta. Agora em faltas, Richard, empatados, Taubaté e Corinthians 4-4 em faltas. 0-0 no placar, faltando 2:35 para terminar o primeiro tempo. Ai, meu Deus do céu, meu Corinthians, tá dor tá de cabeça. Sono, é, mano? Um pouquinho de sono. Rapaz, eu acordei, eu ontem cheguei, eu fui levar minha mãe, fui resolver umas coisas, vai, fui trabalhar. Vai. E aí, não, aí chegou de noite, eu fui falar, vou fazer um hamburguinho aqui. Aí eu fiz um hambúrguer. Aí, em vez de comer um hambúrguer, não, eu comi logo 3 hambúrgueres. Aí você dormiu em cima do hambúrguer. É, aí depois eu fui dormir. Quando foi 2:30 da manhã, eu acordei. Entendi. Aí eu fui no banheiro, aí depois que eu fui no banheiro, o que aconteceu? Deu insônia, a insônia chegou. Fui pegar no sono 6 horas da manhã pra acordar 7. Ou seja, eu não dormi. Muito bom. E aí já viu.
E aí vem cobrança de lateral ali, o Davis está com a bola. É aniversário do Corinthians, vale tudo. E é isso, com a visão do Corinthians, a gente faz todo o sacrifício do mundo. Toca a bola um pouco mais atrás, ajeitou, pegou de primeira, explode ali na zaga, a bola bateu na quadra, saiu, é lateral para o time do Taubaté, faltando 2:10 aqui no ginásio Vlamir Marques, o popular Parque São Jorge. Lateral já cobrado, a bola com Foguinho. Foguinho com ela. Foguinho tem marcação de Levi, botou a bola na frente, chegou ali. Lucas Martins deu um drible bonito, carregou, não tomou a falta, tomou a bola. Gugu. Gugu dominou, não chega ninguém. Gugu bateu cruzado, explode em cima do jogador do Taubaté e sai em lateral. Lateral a ser cobrado pelo Gugu. Ele parou, soltou tranquilo, deixou a bola ali para o Luizinho Alex Nath. Machucou. Machucou. Quem o machucou? Lucas Martins aqui, sentindo muito a coxa esquerda, região antes de chegar aqui na virilha. Nossa senhora, e ele deu um drible daquele, ainda correu daquele jeito, se lesionou? É, ele logo depois que ele solta a bola, ele já sai mancando aqui, entra o Canabarro no lugar dele, tá deitado aqui, sendo atendido pela comissão técnica, ou a equipe médica do Corinthians aqui com o Vitor. É, rapaz, tem que tomar cuidado aí com o Lucas Martins. Daqui a pouco a gente pega a palavra aqui dos representantes do Timão para ver o que aconteceu com o camisa 14 corintiano. Então, Vitor e a doutora Lídia. Tocou a bola, Luizinho, vai pintar um golaço. Ah, não! Pecado de Nath, pecado, pecado, pecado! Ia ser um belíssimo gol do Luizinho, camisa número 77. Rapaz, ele tentou de cobertura, ela passou rente à trave e saiu. O lance mais perigoso do Corinthians no primeiro tempo, hein, Richard? Vem chegando ali o Taubaté, trabalha o Taubaté ali, tem a bola com o Fabinho, ajeitou um pouco mais atrás a Lucas. Lucas dominou, tem Foguinho pedindo a bola, ele segura ali, próximo dele ali, tocou a bola ali, ó, Fabinho. Fabinho devolveu a bola, Foguinho, Fabinho chutou a bola no alto. A bola subiu, saiu, arremesso de meta já cobrado, trabalha o time do povo. E o Lucas parece estar sentindo uma dor danada, hein, Jorge? Tá sim, deve tá ter sentado. Subido ali, deve ter pego alguma parte da virilha. E eu vou te falar uma coisa, esse nervinho da virilha, nego... Ele tá dizendo aqui que sentiu um estalo, e aí agora tem que esperar, né, qualquer diagnóstico que o pessoal da comissão... técnica, a equipe médica do Corinthians continua trabalhando aqui na perna esquerda do Lucas Martins. Daqui a pouco a gente vê o que houve aí com o 14 do Timão. Entramos na última volta do ponteiro. Sai trabalhando o time do povo, trabalhando a bola ali. A Gugu, Gugu caiu. O time do Taubaté disse que não foi nada de Nath. Daqui de cima eu fiquei com a impressão de falta. É, eu fiquei também com a impressão de falta. O puxão, né, do camisa 5 no Gugu Flores. O camisa 5 é o Luiz Fernando, né, cometeu a falta sobre o Gugu Flores. É a quinta, hein? Quinta falta do Taubaté. Agora é o Corinthians ficar de olho aí na última volta do ponteiro. Aliás, faltando 40 segundos apenas. Mas é possível ter uma sexta falta aí cavada, quem sabe? É. Sexta falta na arbitragem, sabe como é que é. Do pescoço pra baixo vale tudo, né? Tem que ser uma coisa muito, muito agressiva. Trabalha ali o time do Taubaté, trabalhando a bola com o 97, Vitinho deixa a bola ali, carrega pro time do Taubaté, deixa a bola com o Lucas tocou a bola pra Vitinho, tocou a bola pra Fabinho, dominou o Coringão, vem a bola, Levi, faltando 20 segundos, levou Levi o primeiro, levou o segundo, ajeitou a bola pra trás, aí o Gugu tinha passado, perdeu a passagem, saiu, é lateral, Taubaté, o Ginásio, não só tem discutindo, é só isso. E o Gugu também caiu ali na quadra, hein? Rapaz, que zica, hein? Vamos ver o que aconteceu então, com o Gugu Flores lá. Aí ele tomou a pancada aqui embaixo, viu? É, então, mas pelo que eu consegui ver, Alex... O 15 e o 5 tá toda hora batendo no Gugu. Eles já tomaram 3, ele tomou 2 bordoadas ali. Agora ele tomou uma pancada, acho que nos Países Baixos, viu, Jonathan? Então, foi isso mesmo ali, ó. Até o rapaz do rodo entrou. Já faltando 15 segundos, Richard, corre, pra terminar. Vai entrevistar quem? Agora ninguém, cara. Vai deixar passar no bonito. Deixa pra depois. Trabalha ali, o Joe bateu de longe, a bola subiu e saiu, faltando 9:50. Bola lançada de longe ali, a bola patatinha ali, deu um catinho, deu um coice na bola ali, o Luiz Fernando recupera, vem o Taubaté de longe pro crime, Lucas fez a defesa, tirou de qualquer jeito, sobrou a bola, 0 cronômetro. Vai começar o intervalo final sobre o comando dela, Fernanda Constantino. Final do primeiro tempo, vem aí. O intervalo fiel. Final de primeiro tempo aqui no ginásio poliesportivo Vlamir Marques. O Corinthians vai empatando com a equipe do Taubaté pelo placar 0-0 pela 21ª rodada da Liga Futsal. Dinarte, se você quiser me interromper, pode me interromper. Tô aqui, Fernanda. Não vou pegar ninguém para falar agora, até porque os jogadores do Corinthians já foram para o vestiário, né? Mas depois, logo quando a gente voltar, eu vou ficar atento aqui, principalmente na equipe médica do Corinthians, porque me preocupou muito essa situação
do Lucas Martins, né? Foi logo depois que ele soltou a bola, ele sentiu a fisgada. Aí o Davis pergunta pra ele aqui, e ele falou, senti um estalo, então, né, fiquei um pouco preocupado com essa situação do Lucas Martins. Daqui a pouco a gente volta aqui direto da quadra pra saber o que de fato aconteceu com a camisa 14 do Corinthians. O Corinthians que criou pouquíssimo nesta primeira etapa, mas que precisa buscar a vitória até pra fazer a festa da fiel torcida que veio aqui hoje ao Vlamir Marques do Parque São Jorge. Perfeito, nós iremos ao nosso bloco de apoiadores e já voltamos para a nossa análise do primeiro tempo com o Elinho. Jornada Esportiva, Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões e Rede Corintiana de Rádios. Apoio, Galera Bet, Gaviões da Fiel Torcida, Toxinha Confecções, Camisa 12, SG Despachante. Rádio Coringão, com o Corinthians, onde ele estiver. Galera Bet é uma plataforma que te possibilita fazer seus jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceiro dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 em apostas para fazer na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante e não é adequado para resolver problemas financeiros. E também é expressamente proibido para menores de 18 anos. Rádio Comunitária Itaquera, autorizada pelo Ministério das Comunicações e Anatel. ZYU 917, FM 87,5 MHz. A rádio oficial de Itaquera. Você, corintiano, seja mais um gavião. Associe-se aos Gaviões da Fiel. Sendo um associado, você tem descontos em caravanas, ensaios, produtos oficiais na loja Gaviões e descontos em festas da entidade. Lembrando que você deve apresentar o recibo comprovando que está em dia. Não perca tempo. Compareça na rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, e seja um gavião. Informações 11-3333-4077 ou ainda pelo WhatsApp 11-94298-9699. Contribua com os Gaviões da Fiel, pagando sua mensalidade em dia. Precisando resolver seus problemas e não tem despachante? Fale com a SG Despachante. Cuidamos da transferência do veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículo, CNH e outros serviços. Contamos com serviços de delivery para coleta e retirada de documentos. Entre em contato pelo telefone 11-2092-2088 ou ainda através do e-mail sgdespachante@outlook.com. Já pensou em ter um show da bateria dos Gaviões da Fiel em seu evento? Casamento, aniversário, formatura, confraternização, corporativos e eventos em geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-5391. Bateria Ritmão. Toxinha Confecções. Confeccionamos vários tipos de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times, camisetas, shorts, agasalhos, moletons, abadás e muito mais. Toxinha Confecções. Faça já o seu orçamento. Informações 13-97405-5998. Toxinha Confecções. Venha fazer parte da Camisa 12 e tenha descontos em ingressos, caravanas, festas e materiais da loja. Entre em contato pelo WhatsApp 11 98684-4331 e seja mais um jogador das arquibancadas. De torcedor para torcedor. Rádio Coringão. Agora, a análise do primeiro tempo. Tudo o que rolou nesta primeira etapa. O olho clínico fiel. O olho clínico fiel. Estamos de volta aqui no Intervalo Fiel na Rádio Coringão. Elinho, que avaliado esse primeiro tempo para Corinthians 0, Taubaté também 0, por favor. Então, Fê, acho que não deve estar do jeito que o corintiano estava imaginando, né?
pelo trabalho que tá sendo feito. É, a equipe do Taubaté não nos trouxe tanto problema, né? Mas as maiores dificuldades vieram do Taubaté. É, o que aconteceu nesse primeiro tempo é que o Corinthians não conseguiu se encaixar. Isso eu tinha comentado no jogo anterior da Liga, né? Que a gente tava, né? Que eu tive até o prazer de vir comentar o jogo. Onde, novamente, o Corinthians está errando nisso. Então, de você ver o jogo anterior e ver nesse, a única diferença que está tendo é que a equipe anterior atacava mais do que o Taubaté. Então, creio eu que um dos motivos do Corinthians ainda não ter tomado um gol foi por conta disso, que o Taubaté ele veio mais para jogar na retranca do que para poder ir direto para o gol. É, eles estão querendo achar um erro do Corinthians para poder fazer o gol. E é onde, infelizmente, o Corinthians está deixando. O Corinthians torna a falar, eu já falei umas 10 vezes nessa triangulação, porque o futsal, ele não é uma coisa difícil de você poder fazer esses toques, mas só que se você não tiver essa triangulação e esse quarto homem surpresa e ficar rifando a bola, não é campo, é futsal, meu, a gente tem que tocar a bola, a gente tem que ter esse toque de bola, esse conhecimento de um com o outro. E chutão pra frente, a gente vai continuar nessa e não vai dar em nada. Então, creio eu, né, que pelo que a gente estava vendo daqui da parte de cima, lá na quadra, o professor estava batendo nessa tecla deles estarem mais nesse toque de bola de um lado para o outro e assim tá subindo a quadra, e isso não está acontecendo. Então, acho que o professor deve estar pegando no pé deles agora a respeito disso, para poder a gente, na hora que subir, a gente poder subir com nossa força. E na hora de voltar, também voltar com força, tentando recuperar a bola, porque a gente fez muitas vezes isso. A gente ganhou muitas bolas aqui no começo do jogo, do meio de quadra para frente, e com o decorrer do tempo, isso foi esfriando. É aonde eu digo, o Corinthians ele não esfriou, ele abaixou a sua forma de trabalho, o Corinthians se desencontrou. E o professor tentou fazer essas alterações, logo de cara, ele já trocou o quarteto, colocou outro, mas também não teve muito êxito nisso e ficou nisso, né? Um jogo não muito bonito, um jogo um pouco cansativo, porque a gente não teve nada de emoção. Infelizmente, a gente teve um pouco de vamos colocar assim, de trocadas, né? Mais fortes, onde teve algumas faltas meias duras aqui, né? Mas o segundo tempo, creio eu, né? O Corinthians tá voltando agora, o professor já tá voltando para o seu banco de reserva, aonde ele deve ter dado algum chá de semancol nessa equipe para ver, né? Algum puxão de orelha, né? É, porque tá faltando isso, Fê. Tá faltando a triangulação, tá faltando mais esse seguro da bola e tá faltando esse toque. Para aí sim o Corinthians chegar, como aconteceu. Aquela bola que o Davis mandou na trave foi em cima disso. Foi uma triangulação, foi uns toques de bola que o Corinthians veio da nossa quadra para cima e aonde resultou nesse, né, chute na trave. Mas creio eu que agora, para esse segundo tempo, deva acontecer alguma alteração, o que eu digo, mudança do porte da equipe perante o Taubaté. Perfeito. Alex Nart, você quer complementar? Eu tô aqui já vendo o professor David Hudson tá encostando por aqui. O Lucas Martins está chegando aqui também. Vou perguntar para o Vitor aqui o que aconteceu com o Lucas Martins. Vitor, rapidinho, cara, por favor. Vou sair do ar aqui, segura aí que eu já volto. Perfeito. O Alex vai perguntar, né? Se eu não me engano, o Vitor, ele é preparador, não é? Isso. O primeiro atendimento ali quem fez foi ele. E acho que foi na hora até que eles ouviram, né? Que o atleta já tinha reclamado que ele sentiu uma fisgada, sentiu, né, na hora que... Aí a minha dúvida, até queria que o Alex até pudesse perguntar, se foi mesmo uma lesão ou aquilo foi uma paulistinha que acabou acontecendo, não que o outro atleta teve, né, a vontade, mas pode ter acontecido isso, o Alex pode explicar melhor. Ó, gente, o Jair é uma figura, né, mas vou te falar, a gente quer falar sério, não dá, né. O Vitor me falou ali que é o seguinte, ele sentiu rasgar o adutor, cara, assim... Não dá para falar o diagnóstico de pronto, claro, né? Porque carecem dos exames, né? Tudo ficar pronto. No entanto, pela,
pela situação, né, resolveram tirar o Lucas do jogo, não volta mais para a partida de hoje e vai esperar aí a reapresentação da segunda-feira para melhor observação do quadro de saúde do camisa 14 do Corinthians. Não volta mais para o jogo hoje, viu? Perfeito. Antes de passar a bola para o nosso narrador, que está aqui me fuzilando, entendeu? Vou deixar o convite para os nossos ouvintes. Amanhã, a partir das 4 horas da tarde, Corinthians e Santos, diretamente da Fazendinha, aqui no Parque São Jorge. Segundo jogo da semifinal. Corinthians venceu por 3-0 a primeira partida, então compareçam e, claro, nos prestigiem nas redes sociais, Instagram, Twitter, Facebook, YouTube. Vou trabalhar amanhã, viu, Fernanda? Eu vou semi trabalhar. Vou trabalhar amanhã, vou trabalhar domingo, ó, domingo, tô trabalhador. Microfone aqui. Ô Alex, só uma pergunta, você conseguiu ouvir alguma coisa aí, se o professor deu um puxão de orelha aí neles? Não, isso não. Isso a gente vai ver aqui no segundo tempo com a movimentação da rapaziada. Porque o que tá no vestiário, Elinho, no vestiário fica. Pensei que você ia dar esse furo pra gente. Esse não, dou outros. Ah, um puxãozinho de orelha, a gente conhecendo o nosso técnico, a gente sabe que aconteceu. Essa conversa aqui, né, aqui perto do meio da quadra que ele estava tendo agora com o pessoal, deu para ver que ele estava mostrando a maneira, o que ele quer que seja feito, para que depois, posterior, né, o pessoal entre e consiga fluir da maneira que eles combinaram. Perfeito, eu vou chamar ele, né, nossa voz do gol do time do povo, que venham gols do time do povo, pelo amor de Deus. Richard De Paula é com você. Meus amigos, tá difícil e vamos que vamos. Apita o árbitro, Corinthians e Taubaté estão correndo atrás da bola para a alegria de todos nós. Corinthians! O time do povo agora ataca para o lado direito, seu celular, tablet, smartphone, seja lá como você estiver na rede corintiana de rádios, pela Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões, Rádio Camisa 12, Rádio Memória Corintiana, youtube.com/blog do Vitão e Rádio Cidade Agora. O time do povo ataca para o lado direito, vem a bola, Davis pegou de primeira, bola mascadinha ali, recupera ali o time do Corinthians, a bola com o Luizinho, tocou a bola ali para a japonesa, gol! Camisa número meia dúzia. Ele recebeu a bola do Luizinho. Mandou cara a cara com o goleiro. Aí não teve, talvez. Mandou pro fundo do barbante do goleiro Joe, que nada pôde fazer. O time do povo, ufa, abre o placar, Alex Dinarte. Ah, pois é, uma blitz no primeiro lance, nos primeiros 30 segundos de partida, resultando no chute de esquerda, tirando completamente do goleiro Joe. Não teve como. Deu Daniel, japonês, camisa número 6, o representante oriental da comunidade oriental, camisa do Corinthians. Rapaz, se um já foi ídolo do Corinthians, o Paulinho, o Daniel entra nessa lista. Daniel Shiraishi faz o primeiro do timão. 1-0 pro Corinthians contra o Taubaté, Richard De Paula. Hélio Salles, finalmente saiu o gol do Coringão, graças a Deus. Era o que eu tava falando, né? O professor, ele tava cobrando esse toque de bola. Essa confiança que tava faltando. E você viu que nesse toque de bola, os jogadores conversando, alinhando, a gente conseguiu abrir o placar. Então vamos aí tentar aí continuar dessa mesma forma, com essa intensidade, para que possamos chegar ao segundo gol. E agora o Tatinho fez falta para cartão amarelo, né, Jonathan? Tem nem que discutir, né? Falta. Cometida pelo Tatinho e cartão amarelo, tá, Richard? O Tatinho, além do Rodrigo Canabarro, que já havia tomado o cartão amarelo no primeiro tempo, entra aí na lista dos pendurados. Aliás, eu fiquei devendo essa informação no primeiro tempo, daqui a pouco eu trago aqui a lista dos pendurados para as próximas rodadas da equipe do Corinthians. Mas por enquanto, nesta partida, Tatinho tem cartão amarelo e Rodrigo Canabarro também. Tá ali na cobrança de falta, tá lá o nosso glorioso número 9, lá o glorioso Fabinho. E do lado esquerdo está lá o Emerson, lá também para bater. Lá,
E fundo quadro ali, tem um sozinho ali do lado esquerdo. Aqui, quem é que tá ali, ô Dinarte? Ali é o número 5, né? Número 5 é o Luiz. O Luiz Fernando. Autorizou, vem o Luiz Fernando, vai fazer a cobrança de falta. Canabarro vai andando, adiantando, ajeitou a bola pra trás, pegou de primeira, sobrou ali. Domina ali, trabalha a bola com o Fabinho. Fabinho volta um pouco mais atrás, trabalhando a bola com o nosso glorioso Emerson. Emerson com ela, toca a bola ali ao Fabinho. Fabinho abarrou Aldo uma, duas, três vezes, segura a bola, volta ali. Foi na dividida ali, ganhou Levi, jogou a bola pra Davis, Davis com ela. Chega pro Junari, está apontado ali o nosso glorioso camisa número 5 lá, o Luiz Fernando, e ele mandou a bola na tonga da mironga, ele mirou o amigo dele, acertou a cadeira de Nagy. É lateral pro Corinthians, Daniel Shiraishi na bola. O arbitragem está mandando voltar ali porque tem uma parte da quadra molhada, né? Emocionada com o futebol do Corinthians. É, e aí o Rodoboy entra em ação para poder enxugar o terreno, o solo do ginásio Vlamir Marques do Parque São Jorge. O Corinthians vai repor a bola em jogo, lateral, ala direita de ataque. É o Timão vencendo por 1-0, por enquanto, aqui no ginásio Vlamir Marques do Parque São Jorge, faltando 18 minutos e 19 segundos para terminar. E a Yasmin falou que eu falo demais. Pô, narrador, velho, se o narrador não falar... Pô. Eu tava ali, ela olhou pra mim e falou assim, você fala demais. Eu estava conversando com a mãe dela, ela você não fala viu demais. Nada, é demais. É sensacional. É uma lançada pra japonesa, uma cavadinha, pega de cabeça, no rebote! Camisa número 77, faltando 18 minutos para acabar o primeiro no seu jogo, o Coringão faz 2-0 no placar de Norte. Ah, rapaz, o moleque voltou com tudo, hein? Porque ele foi uma das peças importantes da primeira etapa, apesar de poucos minutos. Já no segundo tempo, com menos de 3 minutos de partida, ele participou dos dois gols do Corinthians. Ajudou na primeira e na segunda, ele que finaliza para dentro do gol. Faz 2-0 pro Timão, dá aquele ufa, aquele alívio pra fiel torcida corintiana e marca o segundo no placar. Agora, 2 pro Corinthians, 0 pro Taubaté, faltando 17:40 para terminar o jogo. Hélio Salles 2-0, a porteira do A Bronca no vestiário foi boa, hein? É, o que eu tava falando, o Corinthians não tava assim, não se encontrou no primeiro tempo. E esse segundo tempo a gente pode ver que tá tendo mais um toque de bola, tá tendo mais o encontro entre os nossos jogadores mais próximo. E aí tá, fizemos o primeiro, fizemos o segundo e vamos, que nem o Torna falar, vamos seguir nessa mesma pegada aí que com certeza dá para fazer 3-4. Coringão ganhando, todo mundo fica feliz na data de aniversário de hoje. Corinthians completando 113 anos de história. Trabalha a bola a japonês. Japonês segura, puxa a perna direita, a bola Tatinho. Tatinho ajeitou ali, carregou, vai bater pro gol. Bola travada ali pelo chute do Luizinho. Recuperou, Taubaté vem carregando, abriu o lado esquerdo. Aqui vai queimar o vinho do Corinthians. Lucas faz a defesa de Narte. É, rapaz, lance em velocidade do Taubaté. Aqui pela esquerda, né? O camisa número 9, o Fabinho, saiu na cara do Lucas, bateu de bico. Mas o Lucas Oliveira fez a defesa, fechou bem o ângulo, escanteio pro Taubaté. Escanteio já cobrado ali. Nossa, o Lucas fez a defesa no chão, embaixo, e acerta ali, né? O Luizinho acerta ali o quarto molar do camisa número 18, Gustavo Paizão. Só pra não ser injusto, não foi o 9, foi o 11, foi o Tomás. Foi o Tomás? Jogado aqui pela esquerda, tá? Ah, perdão. Eu que errei. Ah, tá. Trabalha ali o time do Corinthians, a bola com o Luizinho. Luizinho, esse menino joga muita bola. Volta um pouco mais atrás, trabalhando a bola japonês. Japonês toca a bola, Tatinho. Tatinho segura. Ele olha, observa, carrega, toca a bola, Davis, lado esquerdo de quadra defensiva. Ele segura, volta um pouco mais atrás na quadra, intermediária defensiva, trabalhando a bola ali com o nosso glorioso Luizinho. Luizinho, ele abre a bola lado direito, a bola a Tatinho. Tatinho domina, tem a marcação à distância ali do jogador do time do Taubaté. Ele joga para um lado, ginga para o outro ali, carrega ali, voltando 16 e 12 ali, volta um pouco mais atrás, trabalhando ali a bola a japonês. Japonês foi fazer o passe, interceptado ali, que interceptou. Ali foi o Gustavo, recupera ali, vem o Taubaté, bola batida de longe, foi apavorado ali, segurou o Luizinho com ela, domina, tem a marcação ali do Gustavo, toca a bola ali a Davis. Davis domina, volta um pouco mais atrás, trabalhando a bola japonês. Japonês baciada. Domina ali, ó. Baciada! 87, 23, 15 e 8. Bingo! Vão entrar daqui a pouco. Vem Tatinho com ela ali, enche o pé. John faz uma bela defesa de Natica igual Marran. É, belo tiro do Tatinho, ele que é especialista, né, nessa bola pela ala direita de ataque.
chutou cruzado, chute forte, mas o Joe estava bem colocado, botou ela para escanteio. Enquanto isso, o David Hudson conversa aqui com o Renan Bazzo, nosso Bazinho, com o Levi, com o Gugu Flores, e o Rodoboy limpa ali a área, porque o Joe caiu e deixou a quadra bem molhada ali. Escanteio para o Timão, Richard De Paula, ala direita de ataque. Lateral, escanteio, já cobrado, sobra a bola com o Tatinho. Tatinho domina, abre a bola, Canabarro. Canabarro domina, segura, toca a bola, Tatinho. Tatinho puxa a perna direita, toca a bola, Davis. Davis leva a bola, japonês, japonês com ela, sem banana todo. Ele vai voltar jogando, trabalhando ali. O árbitro marcou uma falta. Venha fazer parte da camisa 12 e tenha descontos em caravanas, festas e materiais da loja. Entre em contato com a secretaria pelo WhatsApp 11 986844331 e seja mais um jogador das arquibancadas, como é Fernanda Constantino, Bismarck Rodrigues, Hélio Salles, o Cleiton Monteiro. Isso, acho que é só ele. Eles são da camisa 12, né? O resto todo mundo não é do torcedor organizado, só eu. Sobrou ali. Ei, ei, ei. Trabalha tem ali. Gol. Oi? Tem gol. Tem gol onde? Na Neoquímica Arena, Corinthians 1, Real Madrid 0. Carimbou. Que beleza. Será que o Carimbou veio tomar outro rolinho do Edilson? Veio, lógico. Veio, vai tomar um rolinho. E o Mila não quis liberar o Dida nem ferrando, né? Vem a bola, Bazinho pegou de primeira, cruzado, vinha chegando ali o Gugu Flores, antes dele chegou o jogador do time do Tomaté, recuperou, vem a bola com Thomas, Thomas com ela, Thomas segurou, vira aqui do lado direito de quadra ali, trabalhando a bola com camisa número 62 ali, o Alice trabalhando a bola ali com Luiz Fernando com ela, segura, penteia a bola, tocou a bola ali, Canabarro intercepta, recuperou ali o time do Tomaté, vem a bola, trabalha, abre ali a bola com Thomas, e Thomas é grande hoje, Norte, grandão, hein? É grande e o Davis tá irritado com ele porque ele pisou no Davis. Vem o Davis, carregou ali a bola ali pro time do Corinthians, ele parou, fez o break ali, volta um pouco mais atrás, trabalhando a bola com o Canabarro quando gira, gira, gira o tempo, Corinthians! Quatorze minutos passados, faltam 6 minutos jogados, 24 jogados, falta o Coringão que tá ganhando o jogo por 2-0. Pela Liga Nacional, Magnus 2, Praia Clube também 2. Você está ouvindo Rádio Camisa 12. Dia 27, às 8 horas da noite, tem Corinthians e Taubaté e Magnus aqui em Sorocaba, diretamente do ginásio Vlamir Marques, onde o time do povo vai fazer a primeira partida do estadual de futsal, do Campeonato Paulista de Futsal, onde o Corinthians sagracear campeão novamente. O primeiro jogo é aqui no ginásio e no domingo, às 11 horas da manhã, a partir das 10h30, estaremos lá diretamente de Sorocaba, conhecido como Sorocity, também Sorococó, para transmitir Corinthians e também o time do tal do Sorocaba, onde o Corinthians vai sair de lá campeão para ter a alegria do Torpedo Mano, que vai chorar novamente. Vem cobrança de falta ali, tá? Quem tá lá, Odinardo? É o Davis? Quem tá lá é o Davis, ajeitando a bola pra batida. Dois jogadores do Taubaté na barreira, um ali na área de sobra. Dois ou três na barreira, não consigo ver. Saiu daqui. Um ali, um saiu. É, agora são dois, de fato. Serão três. Você vê como daqui a gente não consegue ver mesmo, né? É, são todo mundo ali, está como Papai Noel. Toxinha Confecções, confeccionamos vários tipos de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times abadados, shorts, camisetas abadados e muito mais. Toxinha Confecções, faça seu orçamento, DDD 13991-37875, a bola foi lá na tonga do Mironga, né, Dinac? É, o Canabarro bateu bem colocada, ela tinha endereço certo, viu, Richard, mas subiu um pouquinho, até por isso o Rodrigo Canabarro botou as mãos na cabeça ali, porque a chance era boa. E um bastidor aqui, né, que a gente tá bem pertinho, claro, do banco de reservas, o David Hudson tá pedindo exatamente para que os alas fiquem um pouco mais com a bola, né, ele disse, foi com essas palavras que ele disse, ó, nós abrimos 2-0 e agora se a gente segurar a bola, a gente vai fazer um monte. Trabalha o Corinthians na quadra defensiva, trabalhando a bola ali, a bola com o Bazinho. O Bazinho toca a bola, Canabarro foi fazer o passe, explodiu em cima ali do cano do Fernando, saiu a lateral para o time do povo. Para quem gosta de rock dos bons, terça-feira tem Timão Metal na Rádio Coringão, o programa de atualização dele. Jorge Patrício Dias, diretamente do estúdio da Rádio Coringão, em Santiago, no Chile. Muito heavy metal e Corinthians a partir das 10 horas da noite, conhecido como 22 horas na Rádio Coringão. E quinta-feira, às 10 horas da noite, conhecido como 22 horas, o rock é na Rádio Livre Gaviões com Gavião Metal. Ô, Richard, oi. Tem que falar pros caras aqui da poderosa massa aqui do lado, que não pode fazer comida na hora do jogo, velho. A gente fica com fome. E quando sobe o cheiro de pizza, pastel. Não, é inadmissível. É inaceitável. Fala. Vou reclamar com o pessoal. Vou reclamar no conselho do clube, viu? Eu também vou reclamar. Eu vou reclamar com o Marquinhos ali. Eu vou falar com o associado, reclamou a reclamação do associado, vem ao conselho, e o conselho vai reclamar com o dirigente. Tá maluco. Bola lançada de longe ali, chega Gugu Flores, coloca a Moringa na bola e coloca em lateral para o time do Taubaté.
É isso mesmo, Richard. O lançamento do goleiro Joe não encontrou ali o domínio do jogador do Taubaté, mas o Gugu Flores conseguiu antecipar. Olha aí. Olha o Taubaté chegando, foguinho, pôs fogo no jogo de noite. Queimou o filme do Corinthians. É, rapaz, tem uma reclamação aqui da arbitragem. De falta. Eu sinceramente... Também não vi. Não vi. A fuga por trás aqui da defesa do Corinthians e o gol do Taubaté, 2-1, diminui a equipe do Vale do Paraíba. Hélio Salles diminuiu, o foguinho, ele queimou o filme do Corinthians e pôs fogo no jogo, hein? É, onde a gente tá batendo nessa tecla, né? O Corinthians, ele dá uma dormida e futsal é muito dinâmico, né? Muito rápido. Essa dormida que eles deram nesse lateral, passou no meio dos dois atletas do Corinthians e o foguinho entrou sozinho. Então tem que acordar para não tomar esse tipo de gol. E 2-1 é perigoso, né? 2-1 no campo é perigoso. Vai pintar amarelo para quem? O árbitro foi com raiva, hein? Para os dois. Para o Gugu Flores, camisa número 8. Faz tempo. Do Corinthians. E o rapaz ali, acho que é o 5? É o 5, Luiz Fernando. Né? Tá certo. Então, um amarelo para cada um. 5, Luiz Fernando do Taubaté. E 8, Gugu Flores do Corinthians. SG Despachante, precisando resolver seus problemas e não tem despachante, fale com SG Despachante. Cuidamos de transferência de veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículo, dentre outros serviços. Contamos com serviços de delivery para coleta e retirada de documentos. O delivery, segundo o que a governo da Constantino perguntou o que é quando vão buscar e também vão entregar. Isso aí, tudo isso sem taxa, hein? Entre em contato pelo telefone 11-2092-2088. Repita. 2092-2088 e o e-mail sgdespachante@outlook.com. Muito bom. É isso aí, nós temos que fazer o glorioso Merchan não, isso é apoio mesmo. É um apoio danado, assim, né, SG. Hein, chegando foguinho, linha de fundo, caiu, sentiu que foi abarroado, o jogador nem encostou nele, Dinard. Não houve absolutamente nada, o lance muito rápido, né, muita velocidade, qualquer encostão seria a falta, mas como não houve absolutamente nada de ambos os lados, segue a partida, faltando 12 e 10 para terminar. Tá 2-1 pro Corinthians aqui no ginásio Vlamir Marques, vencendo a equipe do Taubaté. Vem Canabarro na cobrança, Arena Corinthians recebendo um excelente público na noite. Neoquímica Arena, né? Neoquímica Arena, isso. Ah, tá. Tá 1-1 já. Já tá 1-1. Quem fez o gol do Corinthians? Fábio Baiano é ótimo, né? Fábio Luciano. Não, Fernando Baiano. Isso. Fernando Baiano tava no Mundial, hoje, Nath? Tava, lógico, fez gol de pênalti, pô. Ah, é? O Índio também, né? Também. E do Real Madrid, o Emerson. O Emerson que é dono da empresa, um dos donos da empresa que promoveram essa partida aí. Foi uma jogada sensacional, né? Eu acho que quando tivesse feito 20 anos, em 2020, podia ter feito, né? Pois. Lá em janeiro, né? Em janeiro não tinha pandemia ainda, né? A pandemia já havia chego aqui, mas ninguém sabia, né? Que a gente tava morrendo com esse negócio aí, não tava sabendo. Vem na disputa de bola ali. Ai, minha canela chegou. O japonês bateu pro gol! Gol! Do time do povo! Foi dele! Gugu Flores, camisa número 8. Ele recebeu a bola do lado esquerdo da quadra. Encheu bem e mandou pro fundo da rede. O Coringão faz 3-1 no placar, Alex Ginotti. Ah, que golaço, hein? Gol de quem sabe. Gol da experiência de Gugu Flores. De canhota, belo chute, bela finalização. Cruzado, sem chance pro goleiro Joe. 3 pro Corinthians. Ufa, respira aliviado mais uma vez. 1 para o Taubaté. Ah, Coringão, quando você está vencendo, todo mundo fica feliz e alívio, deu um pequeno alívio, faltando 11:22, Elinho. O Corinthians se achando, o Corinthians conseguindo tocar a bola e mostrando quem manda, o Corinthians consegue abrir, né, bem na frente o placar diante do Taubaté. Basta isso, é não dormir. Faltando 11 minutos agora, é manter esse resultado e tentar ampliar, né?
Trabalha ali o time do Cori, do Taubaté. E o nosso glorioso número de Júlio se jogou. Pois não, Dinarte? Rapidinho aqui, aproveitando o tempo técnico. Gente, ó, o meu celular ele não tem capacidade para armazenar o vídeo. Se alguém puder descer aqui na hora do pós-jogo para a gente poder falar com os atletas do Corinthians, agradeço muito. As coisas estão aqui comigo, mas o meu celular, até deixei ele aí em cima carregando, porque eu fui tentar ajudar o X aquela hora, nem consegui devido ao baixo armazenamento. A baixa capacidade de armazenamento do celular desse que vos fala. Obrigado, tchau. De nada. Estaremos aí embaixo. Pois e não, você não? Que está aí embaixo, Alex, dá uma falada para aquele cara do outro lado lá, tirar aquele boné verde. Deixa eu ir lá, peraí. É, tem um filho de Deus com boné verde ali no adversário do Corinthians, o cidadão vem de boné verde. É uma criança, não é o adulto? Não, deixa eu olhar ali. Ele tá passando lá do outro lado, né? É isso. Deixa eu ver se ele tá saindo, se ele vier pra cá, eu vou falar, viu, você tá com o boné da cor errada, só pra vocês saberem. Eu acho que é criança, viu, o adolescente, não, é adulto aquele lá. Mas a gente já dá uma dura nele já. A gente pergunta lá. São nossa é essa mesmo. Elinho Salles, você estaria falando pra rapaziada ali embaixo agora? Não, o que eu estaria passando ali, que acho que o professor deve estar falando, é aquilo, tá certinho, a gente só precisa segurar esse contra-ataque deles para que a gente possa sair à frente e tentar, né, matar isso aí, esses 3-1, tentar matar os 4. Mas mediante isso, o Corinthians está bem, ele alterou agora, né, ó. O Davis agora voltou, então já está tendo uma mudança em cima disso. Vamos segurar a bola para que faltando esses 10 minutos, a gente consiga pelo menos ampliar. É uma coisa inacreditável, o cara vem de boné verde no Corinthians, tem gente que acha, que acha normal, não é normal, anormal você usar verde na vida. Trabalha ali o time do Taubaté, fez o passe na frente, eita lasqueira, agora o Bazinho deu um rodo ali no jogador do time do Taubaté e não vai tomar amarelo não, Jorge? É, não foi tanto, não foi pra tudo isso também não, foi uma falta comum de jogo, o atleta do Taubaté que valorizou um pouco mais. Segunda falta do Corinthians nesse primeiro tempo, faltando 10:27 pra acabar, tá 3-1 pro Timão. Quando gira o tempo, Corinthians! Dez minutos passados, 30 jogadas, falta 10 para acabar o jogo. O Coringão sai vitorioso no seu aniversário de 113 anos. Corinthians 3, Taubaté 1. Na Neoquímica Arena, o Corinthians vai perdendo para o Real Madrid pelo placar de 2-1. Fora Oswaldo de Oliveira. Rádio Coringão, muito mais Corinthians na transmissão. É ele que tá de treinador hoje? É ele. E não é o Júlio César no gol. Quem tá no gol? O Renato? Eu acho que é. Acho que é o Renato. Gente, por que não buscaram o Maurício, que era a reserva do Dida? E quem tá de técnico? É. Oswaldo. O Oswaldo Oliveira. Que era o treinador do Mundial. Se a memória não falha, era ele, né? Ele mesmo. Oswaldo Oliveira, uma das maiores enganações do mundo. Graças a Deus que passe longe daqui do Parque São Jorge pra treinar o Coringão. Ah, mas o Mundial tem muito dele, viu? Tem muito dele. Conversaremos isso tomando cerveja amanhã pós-jogo, pode ser? Pode ser. Bola batida de longe, tira ali a zaga. Amanhã, domingo, se eu tomar cerveja eu fico de ressaca e não trabalho domingo. Domingo a gente tem que trabalhar, Então domingo, nós vamos pegar um horário, um momento na vida pra gente sentar e tomar uma cerveja e debater sobre isso. Muito bom. Trabalha ali o time do Corinthians, a bola com o Canabarro. Canabarro com ela, ele faz o passe, a bola Davis. Davis domina, segura ali a distância ali com a marcação do Neném. Volta um pouco mais atrás ali, a Luizinho toca a bola ali a Davis. Galera Bet é uma plataforma que possibilita fazer jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceira dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 para fazer em apostas na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante, não é adequado para resolver seus problemas financeiros e é expressamente proibido para menores de 18 anos. Trabalha ali o time do Taubaté, coloca a bola na frente, trabalhando a bola no número 8, foi na dividida ali o 97 ali, o Vitinho, a bola foi desviada, apreensada e saiu escanteio. O Vitinho olha pro Davis, o Davis fala assim, você foi na maldade, você não faz isso, olha, você é errado. De 7, Dinati. É, rapaz, uma chegada. O jogo tá quente desde o começo, né, Richard? Até porque contra o Corinthians todo mundo quer, né? É uma coisa impressionante. Os caras não ganharam de ninguém, né? Ganharam só 3 jogos aí na Liga Nacional, mas quando chega na frente do Corinthians todo mundo quer. Então a dividida é um pouco mais forte, a chegada é um pouco mais veemente. Só escanteio pro Taubaté, já cobrado e nada deu. Ótimo. Trabalha o time do Povo Velho. Sabe, você ia dizer alguma coisa? Epa, irmão, hein? Pode falar, Elinho. Não, é agora, né? Nessa última jogada que deu o escanteio pro Taubaté, o Davis estava reclamando com o número 8 do Taubaté pela entrada mais forte, né? Que poderia ter machucado o menino.
Chamar o David de menino também. Tá não, não, 23. Né? Quem que é o 23? O 23 do Corinthians é o Bazinho. É, pé! E agora chegou lá é o Nenê. É novo também. É, o Bazinho é novo. O Nenê chegou lá e pau. Camisa número 8, falta do camisa número 8, o Nenê, capitão da equipe do Taubaté. Em cima do Alves, né? Cometeu a terceira falta da equipe do Vale do Paraíba. Agora em faltas, tá 3-2 pro Taubaté. Só em faltas, porque no placar tá 3-1 pro Timão. Ah, o time do povo tá ganhando. Ah, o Coringão, quando ganha, todo mundo fica alegre. Você corintiano, associa seus Gaviões da Fiel. Sendo associado, você tem desconto em caravanas, ensaios, produtos na loja Gaviões e desconto em festas de entidade. Compareça em frente à sede e seja um gavião. Informações 11-3333-4077. Repita. 3333-4077 ou pelo WhatsApp 11-942-98-9699. Repita. 942-98-9699. Venha ser um sócio dos Gaviões da Fiel Torcida. Força independente em prol ao grande Corinthians. David tira a ponta do nariz. Está apontado, fica nas mãos do goleiro Joe, que já tenta sair jogando rapidamente aqui. Trabalhando a bola com camisa número 15 e o glorioso Lucas. O Lucas foi fazer o passe, a bola era para o camisa número 11, o Thomas colocou em lateral. Lateral para o time do Taubaté, porque bateu no jogador do Corinthians, né, Dinati? Exatamente. Saiu o Renan Bazinho, voltou para a quadra Daniel Shiraishi, o japonês. Trabalha japonês com ela, sobrou a bola ali, puxaram a bola, o jogador do Taubaté foi puxado, o árbitro marcou impedimento, Dinati? Que tempo que ele marcou ali, pelo amor de Deus. Marcou perigo de gol, segue o jogo. Ai, meu Deus do céu. Bola sobrou, Canabarro fez o cruzamento, Davis! Time do povo! Foi dele! Do baixinho, bom de bola, Davis! A bola cruzada do Canabarro. Davis chegou igual um foguete, a bola bateu nele e foi morrer no fundo da rede do goleiro do Taubaté. O time do povo faz 4-1 no placar, Alex Norte. É, rapaz, diria um certo artilheiro da maravilha. Não existe gol feio, feio é não fazer gol. E o Davis não quer nem saber. Ele faz gol feio, faz gol bonito, faz gol de tudo quanto é jeito. O baixinho, bom de bola, ídolo do futsal corintiano. Amplia a vantagem do Timão no placar. Agora Corinthians 4, Taubaté só 1, Richard De Paula. E entrou o goleiro Linha no time do Taubaté, ele tá com a camisa escura, ele não tinha que estar com a camisa mais clara, ou de norte. Recuperou o Corinthians, Davis, a bola saiu. Tanto que o jogador tava disputando a bola ali, o jogador do Corinthians, eu reparei agora. Eu falei, ué, tem o jogador do Corinthians disputando bola ali com o Corinthians, jogador do Corinthians. Exatamente, Richard, confunde muito. Camisa número 97 é o goleiro Linha, o Vitinho da equipe do Taubaté. Ou então ele entra com uma camisa igual a dos caras, né? Porque senão ele vai confundir com o time do Corinthians. A camisa do goleiro dele já é escuro, do goleiro Linha tem que ser igual. O short tá lá, te cantar coisa. O Corinthians tá com meio, o Corinthians tá hoje de meião branco, né? Não, o meião todo preto. É, então, mas deveria estar com o meião branco pra ficar, pra ser diferenciado do meião do time não, do adversário. Não, mas o Taubaté é azul. É azul. Olha, o Taubaté tinha que estar com o meião branco, né? Essa é a verdade. Ou, não, tá bom, tá tudo certo, tá azul. É, mas é escuro igual o do Corinthians. É, mas tá tudo bem. A FIFA recomenda que ninguém respeita, que o futsal é uma baderna, ninguém respeita nada. Vem recuperar ali o time do Taubaté ali, que trabalhando com o goleiro Linha, trabalhando a bola com o Linha, é o Vitinho, né, Odinati? Vitinho, 97. Então tá o 9, 20, 97, 9, 5, 5 e... eu não consigo, o 15. 15 aqui. E quem tá com a bola lá em cima não conseguiu identificar até agora. É o 5. Lá vem a bola com o Lucas, vem aqui na disputa de bola ali. Saiu, é lateral Corinthians, né, Dinardi? Exatamente. Só isso e, ó, se é pra botar o gol Linha pra dar esse passinho aí, viu, Taubaté? É melhor não colocar ninguém, viu? Deixa como tá, porque não vai adiantar nada. Os caras estão errando até passe quando o goleiro Linha tá na partida, viu, Richard? 6:46 pra terminar o jogo. 4-1 pro Coringão no Parque São Jorge. Você corintiano, associa-se aos Gaviões da Fiel. Sendo associado, você tem desconto em caravanas, festas da entidade, produtos e caravanas. Compareça à Rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, seja um Gavião. Informações 11-3333-4077 ou pelo WhatsApp 11-942-98-9699. Venha ser o sócio dos Gaviões da Fiel. Hélio Salles, 4-1 Corinthians. Fatura da vaquinha do Taubaté começou a deitar, né? É, tava, né? Como eu tinha comentado, se o Corinthians se acha, o Corinthians toca a bola, poderia fazer 3-4 gols. E foi o que aconteceu. É, mas voltando até, emendando no que o Alex estava falando, esse negócio do goleiro Linha, é até interessante, a gente que acompanha a liga, né? A gente que está direto vendo, tem equipes que fazem por onde, né? Ter um goleiro Linha,
e sabem trabalhar, né? Caso Corinthians, o Magnus, até o próprio Erechim também trabalha bem. Agora, vendo esse goleiro aqui, me deu um certo desespero, porque de goleiro ali não tinha nada, né? Vem trabalhando ali o time do... Nossa Senhora, meu Deus do céu. Umas curiosidades do Corinthians jogar no dia 1º de setembro. Nós jogamos duas vezes com o Atlético Mineiro, duas vezes com o Flamengo, uma vez com o Peñarol em 98. Se do Peñarol não lembrava, pela Copa Mercosul, não estava lembrado desse jogo. Eu lembro da partida. Se eu não me engano... E perdemos uma em 91 pro time do Chavascal da Rota do Iaçu. Se eu não me engano, esse do Peñarol é a estreia daquele uniforme que o Corinthians lançou, um uniforme cinza. É na Copa Mercosul. Foi na primeira fase da Mercosul. Eu tava... E não, se eu não me engano, me corrijam. Eu acho que nesse jogo, inclusive, até o Corinthians usou aquela camisa comemorativa do Peñarol também, não foi isso? Não. Não, essa foi esse jogo, foi em 98 pela Copa Mercosul. Eu tava nesse do Flamengo também, 2-1, gol do Romário. Que a gente perdeu em 99. Pacaembu, eu tava. Primeiro de setembro. Pacaembu, dia 1º de setembro. E temos um Atlético Mineiro 1-0 e 1-1. E foi dois anos seguidos, né? Esse Atlético Mineiro ali foi 18, 1-1. E o 19 não ia ser 1-1, mas teve que mudar a data do jogo. Eu não lembro porquê, mas lembro que mudou. E quase o segurança tomou uma bolada na moringa, Dinaj. tem que ficar esperto no futsal, velho. Olhando pra todos os lados, porque a qualquer momento pode vir uma bola te pegar, velho. Tem que ficar esperto. 5 minutos e 10 faltando pra terminar. 4-1 pro Corinthians. Girou, Luizinho, tocou a bola japonesa. Ih, perdeu a bola de Nard completa. Não, só pra falar isso mesmo. Vem Davis com ela, ele fez o passe. O Luizinho chegou, esqueceu de ir. Chegou atrasado, mais atrasado que Fernanda Constantino no seu enterro. Quando gira o tempo, Corinthians. Quinze minutos jogados, 35 jogados. Falta quase 5 minutos para acabar o jogo. O Coringão vai ganhando por 4-1 no seu aniversário. E amanhã, a partir das 4 horas da tarde, Corinthians e Santos pela segunda partida da semifinal do Campeonato Brasileiro Feminino. Rádio Livre Gaviões, a transmissão mais fanática do Timão. Amanhã estaremos lá, eu e Alex Dinarte, o nosso glorioso JP, que eu esqueço o nome dele direto, e também a Fabiana Garracha, João Pedro. Eu não sei porque eu sempre acho que o nome dele é João Paulo. Eu estarei só de forma figurativa. Você tá o quê? De forma figurativa. Pediu folga. Não, eu ganhei semifolga. Mas você ganhou folga, você vai montar, você tá lá porque você pediu. Se tivesse pedido, não estaria lá. Não, você... Isso que você tá fazendo, eu faço há 13 anos já. Ei, meu Deus, tá tudo bem, Jack? Se alguém viu a Letícia, por favor, mano, comunique. A Letícia... Eu não tô conseguindo vê-la e também meu celular tá em cima e eu não vou falar com ela. Eu preciso de algum atleta, né? Fernanda Constantino vai mandar uma mensagem pra ela. Fala pra ela, pra ela vir aqui falar com a gente, porque ela sumiu. E assim, ela tem um cabelão ruivo, não tem nem como achar ela aqui no ginásio, mas ela, se ela tá no ginásio, ela tá escondido. Então... Ela tá bem escondida, deve estar tá sentada ali nas cadeiras ali, o Dinarte, lá perto na sala do futsal. Deixa eu lá ver. Acredito que seja ali, né? Tananã, bola lançada de longe ali, subiu o japonês, colocou com o Kuruto na bola, toca a bola ali a Davis. Davis dominou, partiu, passe que ele deu também pro nosso glorioso Alves também. O Alves tinha que ter mais um 100 metros de quadra, né, Jorge? Nada feito, Corinthians que voltou do tempo técnico com o Bazinho em quadra. Daniel Shiraishi em quadra, Davis em quadra e Canabarro. Esse é o time do Corinthians. E, claro, além do Lucas Oliveira defendendo a meta corintiana. 4-1, faltando 4:44. E um jogador marcando o Lucas Oliveira, atrapalhando a vida dele ali. Trabalha ali o time do Taubaté, trabalhando um pouco mais atrás ali, trabalhando a bola com o goleiro. Linha número 97, a bola com o Vitinho. Vitinho abre trabalhando a bola ali, a Fabinho. Fabinho devolve a bola para Vitinho, é o time do Inho. O Inho toca pro Tuinho, toca a bola trabalhando ali, a Luiz Fernando, que podia ser Luizinho. O Fabinho bateu pro gol. Lucas Oliveira faz a defesa no chão. Canabarro chuta em cima do jogador do Taubaté. O Dino, dá um chute na mesa. Não chuta a mesa que voa tudo, aí eu mato você. Esse aqui voar, mano. Esse aqui voar, você já voando atrás junto, viu? Esse negócio voa aqui. Rota mental assim, vamos prender aqui quando tiver Linho Salles nervoso na vida. Trabalha ali o time do Corinthians, ali a bola voltada para o japonês. Japonês carregou, segurou, dominou, parou, fez o break, faltando 4:16. Volta um pouco mais atrás, trabalhando a bola Davis. Davis que está aumentando o número de gols aqui, ele vai chegar a 200 antes da aposentadoria. Verdade, hein? Quantos gols ele tem? 174. Que 175. Ele tem 174 porque ele está pegando um gol que não foi dele. Inclusive, na conta dele, ele tem 176. Na nossa conta, ele tem 174. Na conta das Neivetes, ele tem
um 7-5. Tá bom. E agora o japonês deu no meio ali do Smigol, o Leodinotti. O Smigol entrou. É, rapaz, foi 27. Rafa Smigol, primeira participação dele em quadra. Já tomou uma falta do Daniel Shiraishi. Três faltas para cada lado. Richard De Paula, 4-1 pro Corinthians o placar. Faltando 3:45 para terminar. Já pensou então o show da bateria dos Galvões da Fé no seu evento? Casamento, aniversário, formatura, quantas vezes? Bola batida de longe. Lucas vai entrar com o time do povo. Leodinotti. Quase saiu o gol do Lucas ali. Já pensou então o show da bateria dos Galvões da Fé no seu evento? Casamento, aniversários, formaturas, confraternações, eventos corporativos em geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-5391. É a bateria Ritmão, a maior bateria do mundo. A bateria nota 40. Saiu ali o Davis, saiu todo mundo. A bola continua com o japonês, fez boa jogada. Japonês abriu aqui trabalhando a bola, Tatinho. Tatinho virou, boa bola, Canabarro dominou ali, bateu Canabarro. O Canabarro tá doidinho pra fazer o gol e o Luizinho tava pedindo a bola de norte. É, o Canabarro bateu de perna canhota na bola, bateu firme, mas ela passou à direita do gol do Joe. Faltando agora 3:14, tá 4-1 pro Coringão. Vocês estão me ouvindo bem aí? Perfeitamente. É mesmo, cara, porque deu um... Ah, não, porque alguém deu uma bica na mesa, acertou a mesa e voou. E o negócio deu uma balançada, acho que tirou o negócio da energia aqui, melhorou aí? É, não, tá tudo bem, é que deu um pico bem, bem forte. Quem fez isso, gente? É, não precisa contar quem foi que fez o negócio. Não, fui eu. Se esse negócio voa, você tá lá no planeta do rádio na segunda-feira, 8 horas da manhã, com uma arma na cabeça pra você comprar esse negócio. Você viu, né? Já vou sair daqui com 30 dias já. Você não brinca com um negócio desse, não. Isso aí, se para o coração, filho. Trabalha o Coringão na quadra defensiva, o time do Taubaté. Trabalha ali a bola, camisa número 5 ali. O nosso glorioso Luiz Fernando. Ele faz o passe, trabalha ali, segurou ali, ameaçou o Fabinho, meteu pro gol, segurou e tocou 97 aqui. Abriu a bola, Fabinho bateu o gol na trave! Dinati foi na trave, ele falou que o Lucas tocou na bola. Trave. O Lucas falou que não tocou na bola e o árbitro falou que não tocou e a quadra se emociona, Dinati. De fato, Richard. Aí o árbitro mudou de ideia. Dinati, ele mudou de ideia, não é inacreditável. Ah, mas ele não tocou na bola, não. Essa inacreditável, bola foi direto na trave. Velho. Tanto que a trave até mexeu. Lateral pro Taubaté. Ala direita de ataque. Tá terminando o jogo, Richard. 2:31 ali, trabalha ali o time do Corinthians ali. Cara do Taubaté ali, carregou ali, tocou a bola ali. A bola Fabinho tomou do Rodo. Foi falta, hein, Dinati? Mais uma falta do japonês, já cobrada. É, não pode. Tinha jogador no chão. O cara não conhece a regra, não, Dinati? Então, é o desespero, né? Pra tentar dar uma... equiparar um pouco mais o placar por parte da equipe do Taubaté. Nada feito. O árbitro mandou voltar, chamou o rapaz do rodo para enxugar a quadra. E agora sim que o Taubaté vai recolocar em jogo. Falta frontal a meta do Lucas Oliveira. Faltando 2:23 para terminar. É a quarta falta do Corinthians, hein, Richard? Seu áudio subiu? Tá bom, tá ótimo. Tá, beleza. A gente regulou, recalibrou o negócio aqui. É que eu acho que, na verdade, o receptor deve estar acabando a bateria e não vai dar tempo de trocar, mas depois a gente tá vê. Piscando a luzinha? Acredito que sim. E o menino do boné verde, é feio pra cacete esse boné. Vai de brincadeira. Deixa ele aí também. Eu ia falar alguma coisa, mas também deixa pra lá. Veio aí com a molecada aí, trazer a molecada. Trouxe crianças. Vem cobrança de lá, falta ali, partiu ali o Luizinho, tocou a bola no meio, explodiu lateral. Tudo isso pra isso. É isso, enrolou. E eu vou te falar uma coisa, antigamente quando você botava o pé dentro da quadra pra bater, era reversão. Hoje não é mais, cara. Não, mas continua como reversão. Você pode colocar o pé em cima da linha, não onde o Canabarro colocou. Exatamente. Mas a arbitragem da Liga Nacional, né, então... No primeiro tempo teve um aqui que o cara, ele botou o pé dentro da quadra, literalmente, velho. Não houve nada. E a bola foi fazer xixi. Ah, é? Foi no banheiro? Foi no banheiro lá. Tá certo. Já fez, já voltou lá. Aí a bola vem no alto. Ih, acertou ainda na cara ali do Júlio ali. Tomou uma bolada na testa ali. Te cantar. Gente, nasce de verde, como diz por aí. E nada de Letícia, hein? E a Letícia sumiu, rapaz. A Fernanda tenta caçando a Letícia. Vou meter a cara e fazer por mim mesmo. Vem chegando ali, sumiu, carregou, toca de lado aí, foi pra lona. É falta de norte. Já tinha havido a falta realmente. E a arbitragem não tinha marcado, né? Agora a quinta falta do Corinthians. Eita. A arbitragem tá marcando aqui, ó, bem na ala esquerda de ataque do Taubaté. Muita reclamação aqui por parte da comissão técnica da equipe do Vale do Paraíba. E é a quinta falta marcada para o Corinthians. Posse de bola para o Timão. Minha mãe tá com a vida que pediu a Deus, meu amigo. Mandou um prato tomando torresmo e cerveja. Vem Fabinho com ele, o gol queimou. Queimou o filme do Corinthians, Ginardi, faltando 1:41, Fabinho e
Tatinho arrastou o mundo ali agora. É, o Tatinho não podia fazer a falta, né, que seria a sexta falta. Preferiu evitar, né, o confronto com o jogador da equipe do Taubaté. Ele esperou a decisão do Lucas Oliveira e tocou bem na saída do goleiro do Corinthians. Diminui o placar. Agora 4 para o Corinthians, 2 para a equipe do Taubaté. Gol do Fabinho, camisa número 9. Pesadão, mas bom jogador. Trabalha ali o time do Corinthians, carregando ali no quadro defensivo. Ali vamos entrar no minuto final. Faltou 1 minuto e 36. Mandei mensagem para a Letícia aqui, ver se ela aparece. O Nego apareceu aí do seu lado. É, o Nego tá aqui, a Letícia não viu. É, pergunta pro Nego aí, cadê ela? Que ele deve saber. Trabalha ali o time do Taubaté, carregando na corda defensiva ali, faltando 1:30. Vamos segurar, né, Corinthians? Precisa de fora das emoções, voltando com um minutinho pra acabar o jogo. Trabalha o time do Taubaté, trabalhando a bola com o goleiro Linha, trabalhando a bola com o Vitinho na trave. Vai queimar o filme do Corinthians, meu Deus do céu, de norte do céu. É, parecia o lance de pinball. Rapaz, bate bola, lá, bateu na cá. Trave, voltou, bateu no japonês e saiu. Escanteio para a equipe do Taubaté, que tenta pressionar, faltando 1 minuto e 20, Richard. Foi quem fez o segundo gol, foi o Fabinho, Fernando. Fabinho, exatamente. Fabinho. Só diminutivo. Foguinho e Fabinho. É o time do Inho. É, dá uma dupla sertaneja. Isso. Fabinho e Foguinho. Isso. Eles vão cantar no Rancho Raso. Do Juninho. Isso. Ou do Vitinho. Ou do Vitinho. Vem cobrança de lateral. Ou do Leandrinho, que é o técnico. Do Leandrinho. Vem cobrança de lateral. Tá faltando negócio aí, Hugo. Vem cobrança de lateral ali, volta um pouco mais atrás, trabalhando a bola ali. A bola Lucas, Lucas dominou, segurou, abre lá o placar, o jogador que fez os gols, o adversário. Aí você coloca o tracinho e você coloca também um negocinho aqui do lado do, antes do T. Vem a bola batida de longe, a bola subiu e saiu. Vamos entrar no minuto final. Podemos dizer que a vaquinha do Taubaté deitou, Elinho? Vem japonês com ela, bateu pro gol, foi pra lona de Neto, não é falta não? Não, não ouvi nada. A vaquinha do Taubaté deitou, Dinário? Ô, Elinho. É, tá tentando dar uma acordada agora, faltando 50 segundos, né? A vaquinha tá tentando acordar, faltando 50 segundinhos, era só o que fartava, né? É, você viu, né? Em coisa de um minuto, quantas vezes bola... o Taubaté conseguiu chegar, né? Futsal é cruel, né? Vocês fazem 3-1 ali, dá uma saída de bola, outra bola rebatida, pau na pancada, é gol. Aí ferra a vida de todo mundo. Ó, gente, tô indo lá pra trás do... da saída aqui do vestiário. Dos vestiários. A Letícia tá vindo aqui, agora já encontrei. Apareceu. Ela apareceu. Olha o sorriso dela. Ah, que lindo. Não precisa nem dizer onde é que ela tava, né? Deixa pra lá. Vem a bola no alto ali, vem cobrança ali. Anda um pouco mais atrás, segurou ali, dominou, virou aqui Fabinho. Fabinho domina, segura. Volta um pouco mais atrás, toca a bola ali no número 5. Toca a bola no fundo, fundo do quadro, bateu cruzado, tirou pra lá, pra cá. A bola fez aleluia, vem a bola no alto. Quase acertou o delegado, faltando 35 segundos. Agora a vaquinha do time do Taubaté está deitando, Dinarte. Ela foi pro pois brejo. É, tô chegando para pra saída da quadra. Vamos aguardar o término da partida. E aí o Richard corre aqui para auxiliar a gente. Exatamente, vai voltando 28 segundos, 27, 26, 25. Bola batida, bola com o Lucas. Lucas tentou sair, ele foi pro chão e o árbitro deu obstrução. Ei, aí, 22 segundos. Ai, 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 ai. O adaptador não tá comigo. Tá chegando a hora. O dia já vem raiando, meu bem. Eu tenho que ir embora. Lembra quando a gente cantava esse estádio, Nath? Era tão legal, né? Ai, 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 ai. Tá lá o Rogerinho batendo, conversando ali, atrapalhando a vida de todo mundo. Faltando 14 segundos, 13, 12. Vai zerar o cronômetro. Chegou ali Fabinho, Fabinho com ela. Deu mais um canudo, explode nos glúteos. 8 segundos, o cronômetro parou. 7 segundos, o Coringão vai vencer na partida. 22ª rodada. Voltaremos à quadra diretamente de Umuarão. A transmissão ao vivo em loco da Rádio Coringão. A gente quer uma vinheta disso daí, né? Vai acabar o jogo, tá lá, 7 segundinhos. Vai a cobrança do Fabinho, a quadra está se emocionada com o futebol do Corinthians, com o futsal do Corinthians. Todo mundo tá feliz, quer cantar, todo mundo tá feliz. Vai zerar o cronômetro, faltando 5. Chegamos a 4 segundos ali, a bola batida de longe, segurou ali, fez o cruzamento ali, zerou, bateu ali, falta 0.9. Estão pedindo pênalti de Narte. Houve nada, não houve nada. Escanteio apenas para a equipe do Taubaté, faltando 2 segundos. Taubaté, bola batida de longe, bola desviada, 0 cronômetro, acaba o jogo. O Coringão vence a partida, vai começar o intervalo, prorrogação, sob o comando dela, Fernanda Constantino. Comentário.
comentários, melhores momentos, análise das partidas e a participação do ouvinte. Está no ar o Prorrogação. Parque São Jorge, o Corinthians venceu a equipe do Taubaté em partida válida pela Liga Nacional pelo placar de 4-2. Dinarte, assim que você quiser me interromper, você pode, tá? Beleza, beleza. Tô aqui, tô esperando o Richard chegar aqui pra me auxiliar, mas daqui a pouco a gente vai falar com o Davis aqui. Tranquilo. Elinho, enfim, vencemos. Como avaliar esse novo jogo, né, de segundo tempo? Então, Fê, como eu tinha comentado, né? O Corinthians no jogo passado ficou muito a desejar, né? Pelo ocorrido, um jogo muito, muito fraco. E hoje a gente até esperou o que aconteceu, né? Mesmo sabendo, como eu tinha reclamado, que o Corinthians, o primeiro tempo ainda deu uma dormida, não tinha acordado, mas bastava o quê? Ter esse toque de bola, ter essa calma, ter essa interação. Como eu disse, a triangulação, os quatro atletas fazendo esses três, estava tudo lindo, maravilhoso. Então, foi só questão de tempo a gente poder abrir o placar, fazer dois, três e o quarto gol, né? Já estamos com o Davis, né, Dinarte? O Dinarte está se ajeitando. Tá, acho. Todo seu, Dinarte. Está se ajeitando. Se ele estiver nos escutando, eu já vou passar um recado, entendeu? Fale para o Davis que está faltando 25. Hoje ele completou 175 gols com a camisa do Corinthians. Agora sim a conta está certa, ele não precisa mais brigar comigo. É com você, Alex. Talvez ele esteja sem retorno, tá uma... ele está sem retorno. Então a gente vai... vamos voltar aqui. Pode continuar a sua avaliação desse segundo tempo. Então, e a gente, né, Fê, tendo esse controle da bola, tendo esse controle mediante ao ritmo de jogo, nada mais certo do que a gente pegar e fazer, né, jus ao mando de quadra, jus a jogar em casa e impor o nosso devido respeito. Então acho que o Corinthians hoje, por mais que a equipe do Taubaté, né, uma equipe fraca, uma equipe que não conseguiu ao longo desse campeonato se ajustar, o Corinthians não fez mais do que a sua lição de casa. E, né, voltando no que a gente tinha comentado já através do começo da nossa transmissão, o interessante foi isso, é um belo de um presente para a torcida do Corinthians. Acho que esses 4-2 é aquela cerejinha do bolo que estava faltando para a gente poder cantar o nosso parabéns feliz. E começou já, né? Graças a Deus, já começamos bem o nosso final de semana. Agora é só torcer para que amanhã as meninas só terminem o que começaram. E no domingo a gente consiga impor dentro de Itaquera em cima daquele povo lá. Time lá. Então... eu acho que já por esse aniversário de 113 anos do Corinthians, a gente já conseguiu largar com o pé direito. Perfeito. E com a vitória de hoje, o Corinthians sai da décima colocação, vai para nona, vamos dizer assim, no momento, com 31 pontos, 21 jogos, 8 vitórias, 5 empates e 7 derrotas. E fica o convite, enquanto os meninos não sobem, para amanhã, a partir das 4 horas da tarde, como o Elinho comentou, futebol feminino aqui na Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões, Rádio Camisa 12, Rádio Comunitário Taquera, toda a rede corintiana de rádio, Corinthians e Santos, segunda partida da semifinal do Campeonato Brasileiro. E domingo, Corinthians e nosso maior rival, a partir das 3 horas da tarde, diretamente da Neoquímica Arena, para vocês nesse final de semana. A gente vai no nosso bloco de apoiadores nesse momento, a gente já volta para os comentários finais do Dinarte, as percepções também finais do Hélio Salles e também o boa noite do Richard.
Esportiva Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões e Rede Corintiana de Rádios. Apoio, Galera Bet, Gaviões da Fiel Torcida, Toxinha Confecções, Camisa 12, SG Despachante. Rádio Coringão, com o Corinthians, onde ele estiver. Galera Bet é uma plataforma que te possibilita fazer seus jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceiro dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 em apostas para fazer na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante e não é adequado para resolver problemas financeiros, e também é expressamente proibido para menores de 18 anos. Rádio Comunitária Itaquera, autorizada pelo Ministério das Comunicações e Anatel. ZYU 917, FM 87,5 MHz. A rádio oficial de Itaquera. Você, corintiano, seja mais um gavião. Associe-se aos Gaviões da Fiel. Sendo um associado, você tem descontos em caravanas, ensaios, produtos oficiais na loja Gaviões e descontos em festas da entidade. Lembrando que você deve apresentar o recibo comprovando que está em dia. Não perca tempo. Compareça na rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, e seja um gavião. Informações 11-3333-4077 ou ainda pelo WhatsApp 11-94298-9699. Contribua com os Gaviões da Fiel, pagando sua mensalidade em dia. Precisando resolver seus problemas e não tem despachante? Fale com a SG Despachante. Cuidamos da transferência do veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículo, CNH e outros serviços. Contamos com serviços de delivery para coleta e retirada de documentos. Entre em contato pelo telefone 11-2092-2088 ou ainda através do e-mail sgdespachante@outlook.com. Já pensou em ter um show da bateria dos Gaviões da Fiel em seu evento? Casamento, aniversário, formatura, confraternização, corporativos e eventos em geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-5391. Bateria Ritmão. Toxinha Confecções. Confeccionamos vários tipos de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times, camisetas, shorts, agasalhos, moletons, abadás e muito mais. Toxinha Confecções. Faça já o seu orçamento. Informações 13-97405-5998. Toxinha Confecções. Venha fazer parte da Camisa 12 e tenha descontos em ingressos, caravanas, festas e materiais da loja. Entre em contato pelo WhatsApp 11 98684-4331 e seja mais um jogador das arquibancadas. De torcedor para torcedor. Rádio Coringão. Agora sim, estamos de volta, ainda sem os meninos no retorno. Fala seu boa noite. Boa noite. Oh! Já tá? A gente vai pegar você pra rádio agora. Ah, é? Vai comentar os jogos agora? E aí, seus maloqueiros, vocês estão ouvindo agora? Agora sim. Aê! Conseguimos aqui a entrevista com o Davis, né? E com o Luizinho, né? Passou aqui, ambos passaram pelos nossos microfones, depois... O conteúdo estará nas redes sociais da Rádio Coringão, né? Tanto no Instagram, arroba Rádio Coringão, no Facebook da Rádio Coringão, no YouTube da Rádio Coringão. Então você que nos segue no TikTok, a dancinha do Mark Rodrigues lá e tudo mais. Estávamos aqui batendo um papo rápido com o técnico David Hudson, né? Que saiu vencedor, está satisfeito, mas estava bem bravo aqui com a arbitragem ainda, né? Não tem jeito, né, gente? Não tem jeito. A arbitragem, ela sempre vai deixar a desejar e os boleiros, os treinadores sempre ficam bravos, né? Agora aqui na quadra do ginásio do Parque São Jorge, uma foto bonita aí com o pessoal do projeto social do futsal, né? Que veio aqui prestigiar a equipe do Corinthians.
bem bacana, os jogadores ali, né, a comissão técnica, parte da comissão técnica tocando a bola ali com a molecada, brincando, tirando uma onda. É aniversário do Corinthians, todo mundo feliz, todo mundo contente. Beleza, estamos aqui, estamos aí na correria, obrigado. Tamo junto, gente. Tô subindo aí pra deixar com vocês os equipamentos, até porque nossa jornada já tá acabando, né? Mas muito bacana, mais uma vitória corintiana. Fernando, a hora que você disser, eu dou o meu toque final aqui, tá bom? Fique à vontade. Já posso terminar, então? A única coisa que eu ia complementar é que o Praia Clube empatou com o Sorocaba, então o Corinthians vai pra nona colocação até o momento, nessa 21ª rodada. Subimos um degrauzinho, bora para a segunda fase, né? Exatamente, não, vamos para cima, vamos tentar aí mais 6 pontos, né? Já conseguimos 3 hoje, quem sabe aí mais 6 pontinhos frente ao Umuarama, fora de casa, no próximo dia 8 de setembro. É sexta-feira esse jogo? Sim. Sexta-feira, dia 8. E o Foz Cataratas, o Corinthians joga em casa aqui no próximo dia 23 de setembro, última rodada da fase classificatória da Liga Nacional de Futsal. Gente, tá cada vez mais difícil subir esses degrauzinhos aqui do nosso ginásio Lamir Marques do Parque São Jorge. Você subiu sem equipamento, hein? Agora me diz se fosse lá na fazendinha. É, rapaz, amanhã... Se prepara amanhã. Amanhã. Ah, não, amanhã eu tô de folga. Amanhã é dia. Então, vocês vão subir o equipamento amanhã. Vamos sim. Daqui a pouco, na verdade, né? Vamos só para casa tomar um banho, dar aquela relaxada e daqui a pouco a gente volta para mais tarde, às 16h30. A bola rola para Corinthians e Santos aqui na Fazendinha do Parque São Jorge, estádio Alfredo Schürrle. O bicho vai pegar, o Corinthians tem boa vantagem de 3-0 contra o Santos, né? Amanhã é administrar, amanhã é festa pro Arthur Elias, aí o novo técnico da seleção brasileira, mais um técnico que sai do Corinthians e vai para a seleção brasileira, né? Já tivemos isso com o Vanderlei Luxemburgo em 98, tivemos isso com o Mano Menezes também, depois de um tempo, e agora o Arthur Elias, que é como eu disse, não sei se todos os corintianos e corintianas concordam, mas também não quero ser o dono da verdade, no entanto, na minha opinião, o projeto de futebol feminino do Corinthians, ele, com um bom gestor, a gente consegue tocar ele adiante, né? A seleção brasileira precisa muito do talento do Arthur Elias. Por que que eu digo isso? Porque aqui no Brasil não adianta, cara. Enquanto não ganharem alguma coisa relevante, ou a Olimpíada, a medalha de ouro, ou a Copa do Mundo, futebol feminino, vão continuar discriminando as meninas, vão continuar diminuindo o potencial delas. Pode ser um campeonato brasileiro organizado, pode ter torneio de base, pode ter o que for. Enquanto o Brasil não vencer uma competição importante, a visibilidade do futebol feminino vai continuar em xeque. É como eu costumo dizer, vai continuar dando voo de galinha. Ai, sobe um pouquinho e cai. Ai, sobe um pouquinho e cai. Porque o ideal não é esse. O ideal é que nós tenhamos um futebol feminino sério. E para um projeto de futebol feminino sério, nada melhor do que o melhor técnico em atividade no país, quiçá no mundo, né? Porque eu acho que pode procurar aí, pesquisar, a gente pode pesquisar isso, mas acho muito difícil algum treinador ou treinadora que tenha ganhado tanto como ganhou o Arthur Elias aqui no Corinthians. Então, esse projeto nosso, Fernando, ele já é consolidado. A gente precisa de alguém, claro, que vá tocar esse barco adiante a partir de agora. E na seleção brasileira, infelizmente, esse barco segue a deriva. E agora, com um baita de um comandante, com um cara que conhece o futebol e conhece o projeto, principalmente, de futebol feminino, que não basta escalar, convocar e botar em campo. Não, basta, precisa fazer um projeto, né? Então eu espero que o Arthur dê muito certo lá, como deu muito certo aqui, né? E eu tenho certeza que de talento ele está cheio, né? Tá preparado para essa missão difícil. E se depender da fiel torcida corintiana, a gente vai continuar torcendo por ele. Sobre o futsal, próxima rodada, o Timão enfrenta o Umuarama lá no dia 8 de setembro, fora de casa, esperando aí mais uma vitória do futsal. Hoje aqui, no segundo tempo, convenceu bastante, o time que ficou um pouco mais com a bola, teve um pouco mais de paciência, conseguiu definir as jogadas após a desconcentração também da equipe do Taubaté. E a gente encerra aqui o nosso trabalho, pelo menos eu, por hora, encerro o meu trabalho aqui nas reportagens. Certo, Fê?
Certíssimo. Tamo junto, gente. Até a próxima. Uma excelente noite a todos. Muito obrigado aí pela audiência maciça da Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões, Rádio Camisa 12, toda a rede corintiana de rádios. E celebre, corintiano, porque você é o maior patrimônio desta entidade, Esporte Clube Corinthians Paulista. Mesmo que tentem te afastar do clube, mesmo que elitizem, né? Tire você, tentem tirar você de perto, continue com a gente. A Rádio Coringão sempre trazendo você para próximo do Esporte Clube Corinthians Paulista. Até daqui a pouco, até amanhã, a gente volta no microfone fiel da Rádio Coringão. Grande abraço a todos e vai Corinthians! Elinho, seu boa noite, por favor. Bom, Fê, para poder finalizar aí, né, nossos trabalhos dessa noite, não podia deixar, né, de novamente dar os parabéns a todos nós, né, todos os corintianos espalhados aí pelo mundo, pelo planeta. O Corinthians é diferenciado, o Corinthians é isso mesmo, o Corinthians é uma coisa que não tem explicação, é o que a gente sempre fala, né, só quem é sabe. E o Corinthians é isso, é garra, é emoção. São 113 anos e hoje, como eu tinha pedido, né, seria muito mais gostoso e muito mais alegre hoje a gente conseguir sair com uma vitória aqui do futsal, sabendo que estamos precisando dos resultados, estamos precisando somar os pontos para que a gente possa tentar seguir, né, na fase classificatória. Mas o Corinthians é aquilo, não é só o futsal, o Corinthians é um complemento geral. Como o Alex estava dizendo aqui, daqui a pouco a gente já tem mais uma jornada que é o futebol feminino. Após o futebol feminino, a gente também já entra na outra jornada do futebol masculino. E dessa maneira vai, sempre falando do Corinthians, sempre deixando o nosso amor, a nossa vontade, a nossa garra de poder transmitir aí para vocês a emoção que a gente sente daqui. Então, corintiano, nunca desliguem do Corinthians, nunca esqueça, por mais que tentem te afastar, por mais que tenham pessoas que não pensem da mesma maneira que vocês, o Corinthians é superior a todos. Nós devemos, eu devo muito ao Esporte Clube Corinthians Paulista por 113 anos de tanto amor que nos transcende. Então vamos para cima, é isso mesmo, Corinthians é esse amor. A gente poderia ficar falando a noite inteira aqui de Corinthians, porque a gente tem muita história e muita coisa para falar. Mas por hora é isso. Feliz pelos 4-2, feliz pela equipe hoje. Dormi um pouquinho no começo do primeiro tempo, mas o professor conseguiu fazer o encaixe certo do time. E quando a gente acordou e teve a possibilidade de tocar as bolas, a gente conseguiu aí fazer 1, 2, 3, 4 gols. Tomamos 2 gols e, na minha visão, foi gol achado, porque foi um descuido nosso onde o Foguinho e o outro atleta deles conseguiram, né, fazer os 2 gols. Mas segue aí, conseguimos esses 3 pontos em casa no nosso aniversário. E como a gente diz, né, segue o baile, segue aí, que nada é fácil pra gente e nada vai ser fácil. Por hora, muito obrigado, Deus abençoe a todos. E uma coisa que a gente sempre diz, né, podem tentar nos dificultar, mas o Corinthians a gente nunca vai largar. Muito obrigado, fiquem com Deus aí, um ótimo final de semana e vai Corinthians! Perfeito. Nossa, meu... Oi, agora. Perfeito, Alinho. Richard, seu boa noite, obrigada porque eu tô sem retorno. Isso aí, encerramos agora a nossa. Jornada Esportiva, Rádio Coringão, Rádio Livre Gaviões e Rede Corintiana de Rádios. Apoio, Galera Bet, Gaviões da Fiel Torcida, Toxinha Confecções, Camisa 12, SG Despachante. Rádio Coringão, com o Corinthians, onde ele estiver.
Galera Bet é uma plataforma que te possibilita fazer seus jogos com times do mundo todo. Além disso, Galera Bet é parceiro dos Gaviões da Fiel. Entre no site agora, galera.bet/gaviões, e ganhe R$10 em apostas para fazer na hora. Mas atenção, apostar pode ser viciante e não é adequado para resolver problemas financeiros, e também é expressamente proibido para menores de 18 anos. Rádio Comunitária Itaquera, autorizada pelo Ministério das Comunicações e Anatel. ZYU 917, FM 87,5 MHz, a rádio oficial de Itaquera. Você, corintiano, seja mais um gavião. Associe-se aos Gaviões da Fiel. Sendo um associado, você tem descontos em caravanas, ensaios, produtos oficiais na loja Gaviões e descontos em festas da entidade. Lembrando que você deve apresentar o recibo comprovando que está em dia. Não perca tempo. Compareça na rua Cristina Tomás, número 200, em frente à sede, e seja um gavião. Informações 11-3333-4077 ou ainda pelo WhatsApp 11-94298-9699. Contribua com os Gaviões da Fiel, pagando sua mensalidade em dia. Precisando resolver seus problemas e não tem despachante? Fale com a SG Despachante. Cuidamos da transferência do veículo, licenciamento, segunda via, pontuação, bloqueio de veículos CNH e outros serviços. Contamos com serviços de delivery para coleta e retirada de documentos. Entre em contato pelo telefone 11-2092-2088 ou ainda através do e-mail sgdespachante@outlook.com. Já pensou em ter um show da bateria dos Gaviões da Fiel em seu evento? Casamento, aniversário, formatura, confraternização, corporativos e eventos em geral. Bateria Ritmão. Informações 11-4210-5391. Bateria Ritmão. Toxinha Confecções. Confeccionamos vários tipos de roupas, uniformes para empresa, jogo de camisa para times, camisetas, shorts, agasalhos, moletons, abadás e muito mais. Toxinha Confecções. Faça já o seu orçamento. Informações 13-97405-5998. Toxinha Confecções. Venha fazer parte da Camisa 12 e tenha descontos em ingressos, caravanas, festas e materiais da loja. Entre em contato pelo WhatsApp 11 98684-4331 e seja mais um jogador das arquibancadas. De torcedor para torcedor. Rádio Coringão. De mais uma transmissão esportiva aqui na Rádio Coringão. Mais uma grande vitória do time do povo. Vibra nação corintiana. É mais uma vitória do Coringão. Vai Corinthians! Vai Corinthians!